Olá, internautas e amigos da Extreme RPG. Eu sou o JJ e hoje vou trazer para vocês uma aventura especial da Companhia do Aço com um grupo que também é especial, que é o grupo dos mercenários, né? A gente tá num cronograma tipo stop motion futuro, né? Num flash do que vai acontecer. Estamos no episódio 15. A jornada começou, né? O grupo da Companhia do Aço, que foi o Sargento Amil, que já é sargento, junto com o mercenário. O Mercenário Amil, junto com o Sargento Caligari, receberam uma missão do alto comando de Shair, do comandante Romero, né, que informou eles do... tinha uma missão muito importante. Eles receberam a missão de resgatar um grupo que foi desaparecido, que foi um grupo de espiões, a velha Companhia dos Caçadores de Alma, que se perdeu lá nos convívios dos primeiros episódios, né? E com isso, o Capitão Romero contratou os mercenários mais poderosos, mais influentes da guilda de mercenários de Shair, e incumbiu eles dessa missão, né? Todos têm uma tendência literalmente voltada a trabalhar e a favor de Shair, mas cada um tem sua própria interpretação, e agora a gente vai conhecer esses personagens. Boa noite, jogadores. Estão todos me ouvindo? Sim. Boa noite. Boa noite aí, pessoal. Beleza. Eu vou começar aí com o Aldebaran. Aldebaran, eu tô dando uma pausa na musiquinha aqui, porque você não tava no primeiro capítulo. A gente tava com o personagem Amil, que era o elfo, né? E ele se distanciou do grupo pra fazer... Como é que é o nome daquela palavra que eu me esqueci, pessoal? Tá na ponta da língua. Badedor, isso, ele foi fazer badedor, ele foi fazendo marcações, né? Por isso que o grupo, depois do combate que eles tiveram com aquelas criaturas que eram elemental do fogo, elemental do ar, visto no último episódio, né? Conseguiu se avançar, vamos dizer assim, né? Pra... sem ter grandes interrupções, né? E no meio tempo, o Tebaran veio trazer uma mensagem. Diz aí, primeiro, se apresente, o Tebaran depois fala o que você tá fazendo essa confusão aí, cara. Pois é, meu personagem é um bárbaro, certo? Ele faz parte da Companhia do Aço. E ele tá aí no meio porque ele foi entregar 3 poções de cura ao Caligari e foi falar sobre a mensagem sobre as tropas do Capitão Romero. Agora, se você me perguntar agora no Facebook, tá no Facebook, lá no Off Game, mas eu não tô com ele aberto, eu não tô vendo o que é que aconteceu com as tropas do Capitão Romero. Eles se retiraram ou se estão vindo? Ô Caligari, quer passar a informação que o Aldebaran passou pra nós, pro pessoal que tá vendo o vídeo? É, bem, o Amil e eu fomos designados, né, com essa missão, né, pra uma missão de resgate, e aí a gente encontrou esse grupo, né, no acampamento. E aí, né, a gente... vai se juntar com esse grupo, né, para dar um reforço com eles, e eles vão nos ajudar a resolver essa missão. Aqui, foi que o Capitão Romero saiu da cidade com as tropas da velha guarda, certo? Indo para o norte, com o objetivo de atrair a atenção das legiões inimigas. Dessa informação. Perfeito. Deu, não, deu, é isso aí, foi isso que aconteceu no Face. Roleplay e Caligari, entre você e o Aldebaran chegou, ele deu as poções e passou essas informações. O que você vai fazer? Quero roleplay aí. Cheguei lá com as poções, é, fiz. Ele aí já é sargento, ou é tenente? Já, e tenente, você, né, já? E você é cabo, né? Aldebaran, nessa linha de tempo você já é cabo. Pronto, aí tenente Caligari. Eu trouxe aqui 3 poções para reforçar aqui nossas energias, a energia da tropa, e vim avisar que o Capitão Romero, ele saiu da cidade de Xaí já com as tropas da velha guarda. E que o intuito dele é atrair as legiões, a atenção das legiões. Quanto tempo que ele saiu da cidade? Eita, aí, acredito que alguns dias. Foi isso? É isso, mestre? É isso mesmo, pode interagir com a tua ideia mesmo. Pronto. Alguns dias. Não sei os dias exatos ainda. Encontrou alguma resistência da cidade até o nosso acampamento? Até agora não. Cheguei aqui tranquilo. Consegui passar pelo caminho livre.
Então, meu amigo, fique preparado porque já começamos a encontrar alguns empecilhos aqui. Dois elementais nos enfrentaram aqui e foi muito complicada a situação. E o que aconteceu com a Mil e aquele gnomo? Ok, eu ficarei de prontidão. O Amil estava com vocês, eu não sei informar. Agora, o gnomo ficou na cidade. Tudo bem. Perfeito a interação do Calagar e o Romero, né? Explicando para quem tá vendo o vídeo. Gente, eu dou o início de um prólogo para os jogadores no Facebook e eles que desenvolvem todo o roleplay. Eu não fico dizendo que eles têm que fazer o que tem que falar. Lembrando, Calagar, eu vou pedir a intervenção do nosso convidado. Mestre Tony, tá na escuta? Vamos na escuta, né? Lembra daquelas poções especiais que a gente estava desenvolvendo para o grupo de Aventuras Mortais? Qual que foi a alteração que a gente fez nas poções? Lembra? Que eu não lembro mais. Poções normais ou aquelas que a gente ganha da... Não, as avançadas, que a gente combinou de que ia ter uma poção avançada que não era mais 2D4. Era 1D8, 2D8? Como é que era? Lembra? Não, era... Que você ia vender mais caro. Deixa eu dar uma olhada aqui na minha ficha rapidinho. Que são as poções que o Moro vai ter. Aí passa pra ele aí, que eu vou lá puxar o pessoal do outro grupo. Tá, ok. Nesse meio tempo, eu tenho um jogador que fez no off-game outra interação. Qual foi o personagem que fez? Foi o assassino do Reginaldo, né, Reginaldo? Foi o Liliandro. O Liudlin. Isso. Explica pra nós o que aconteceu com o Liliandro da aventura passada, naqueles 3 dias, e no tempo atual aqui no mapa, que eu tô com você na gravação agora. No momento que apareceram os elementais, quando a Tiflin desinvocou eles e fugiu, eu fiz um aceno pro Caligari, dizendo assim, meio que dando a entender assim, nós vamos pegar essa maldita. Ainda vai chegar a hora dela. No segundo dia, no meio da tarde, eu passei quase todo o tempo em cima da árvore, comi ali também, dormi ali, sempre escondido, e cuidando as entradas e todo o local. Eu teve um tempo que eu desci e comecei a arrumar umas flechas minhas, peguei, cortar as flechas, fazer uns tipo uns vão nas flechas. O pessoal novo que não estava acostumado ver um cara começar a arrebentar, cortar as flechas, né, ficou me olhando assim, que porcaria ele tá fazendo. E o outro, que era um elfo também, acostumado com esse negócio de flecha, ficou sem entender por que eu tava fazendo aquilo ali. Mas ninguém falou nada, então eu continuei ali fazendo o meu ali, voltei para a árvore. Nisso começou a vir, no terceiro dia, começou a vir uma grande nuvem negra de chuva, muito forte. Eu avisei as pessoas, só que eles não deram muita bola, né? A minha preocupação maior era com o anão, porque, pô, anão não gosta d'água, cara. Ah, o nosso anão ali não gosta muito de banho, então... Tentei avisar o cara, não me escutou. Ficou na chuva, não achou brigo. Aí agora estamos no terceiro dia. Nesse terceiro dia, você lembra que você viu o Calagari pegou, ficar esperando o Amil, que não trouxe nenhum retorno, né? E você viu o Calagari chegar ao Tebaran, conversou com o Calagari e ambos desceram para a floresta. Para o mapa nível 2, que estava lá no Face. O pessoal vai ver já no mapa, em aí direção à cabana. O que você fez nessa parte? Aí eu fiz uma subida como se fosse passarinho para chamar a atenção dos meus amigos, que já estão acostumados com meus códigos. Ok. Aí como é que é esse teu assobio aí, Leandro? Pô, vou fazer o único assobio que eu sei, cara, de passarinho. Perfeito. E daí você desceu e ficou numa árvore pra dar suporte pro Calagari, foi isso? Aí eu fui descer pra tentar encontrar uma árvore mais adiante, fica mais próximo deles pra me esconder. Perfeito. E seguinte, dando um time nessa explicação do Reginaldo, eu vou pro o Santinho. O que, que o Palansantinho tá fazendo aqui? Eu vou pro Heisen, que é o guerreiro. Diz pra nós, Aizen, o que você fez da aventura passada pra essa? Dá uma síntese pra nós no teu personagem, por favor.
Ah, basicamente, tipo assim, depois que a gente chegou nessa fazenda, eu dei uma olhada no entorno, vi que era uma fazenda abandonada, que a gente ia talvez dar uma descansada aqui. A única coisa que eu fiz até o momento foi procurar comida pra gente. Eu até joguei lá no Face, mas eu acho que não foi visto, mas eu não fiz muita coisa. Só fiquei mesmo caçando. A Perfeito. fome é negra. E nessa interação, você conseguiu ouvir o barulho do como que é? Do cara, É, esse que você passarinho meio. meio Esse bem te vi com dengue aí. com dengue é boa. Que você vai fazer Ouvi. nessa hora? Ué, como eu percebi que esse som era meio estranho, eu só fiquei de prontidão vendo se eu conseguia encontrar alguma coisa estranha. Ok, Quando eu essa tava caçando, eu tava com a cabeça nas mãos. Você viu o Então eu só. passarinho para ele fazer esse barulho e viu ele se locomover para. Você viu que o calagari começou a se mover para baixo e você também percebeu Sim. que o Aldebaran chegou, conversou com o calagari. Você viu que ele estava com armadura e símbolo de Shair e ambos desceram a montanha. Vocês estão no mapa já, né? Que o pessoal já vai ver. E você pode fazer. Deixa eu ver quantos movimentos. Você pode fazer dois movimentos, somando os quadrados. Você vai querer fazer alguma ação? Olha, até o momento eu vou simplesmente voltar para onde o restante dos mercenários estavam. E aqui nessa posição mesmo onde a gente está aqui. Perfeito. Vou me reunir com eles e ver se algum deles tem alguma ideia do que a gente deve fazer para proceder agora. Paladino Daniel, você viu o barulho do assobio? O que que teu personagem fez na aventura passada para essa e o tempo atual agora que vocês estão juntos ali em cima no penhasco? Aqui é um penhasco que eu estou mostrando vocês no mapa, né? E você já viu que o que desceu o Kalagari e o Aldebaran lá para baixo? Você viu que desceu o Lilindrin? E agora ficou vocês três lá em cima. O que que você vai fazer? Tua interação. Primeiramente, eu passei os dias estudando orações e rezando para pedindo proteção. Amém. E quando eu escutei o assovio, eu fui em direção ao. Eu fui lá para baixo seguindo os companheiros, que esse assovio é um sinal de chamada. Combinado entre nós. Ok. Simplesmente isso. Você viu o assobio, você viu o Ryzen ir voltar e mais você vai fazer o que mais? Essa é a minha Eu dúvida. quero simplesmente eu descer. Você tem dois movimentos, pode fazer eles. Enquanto o paladino vai descendo, eu vou pro nosso Eu assassino. posso andar quantos quadrados? Você pode fazer dois movimentos, Daniel. Ah, ok, então é. Isso é tudo ação em off-game que vocês não fizeram no Face. Doratar, Eu você posso viu o usar. assobio, você viu o paladino Daniel, pode fazer um duplo movimento, sim, Mestre. senhor. Ok, então. Doratar, agora é você, o escudo de Garvalho. Isso faz lembrar uma adaptação do Senhor dos Anéis, mas vai ser pro meio do ano que vem, se eu conseguir. Opa, Senhor dos Anéis, estou dentro. Oh. Também. Mas é tudo D20, pessoal. Não é adaptação do filme para a história em RPG. Mas ok. No Pro, é Senhor dos Anéis. É, não, é Senhor dos Anéis. Doratara, é com você. O que que você vai fazer, Escudo de Carvalho? Você viu toda essa ação que a gente falou, o Daniel, o Ryzen ficou por ali. Você viu o Aldebaran descer com o Kalagari. Você viu o Lirando também descer. Viu o assobinho dele de. Como é que é? Bentifi com mistura de quê mesmo? É, bem te vi com dengue. Com dengue, né? Me dá uma interação no Facebook aí e me explica o que o teu personagem vai fazer, por favor. O que o meu personagem fez durante dias foi orar e comer um pouco e resmungar um pouco como qualquer outro anão, cara. E quando ouviu o assobio, ele tentou acompanhar, né, sabe? Anões andando. Só isso que ele fez, cara. Bem simplesão. Perfeito, bem nessa hora a gente já colocou a musiquinha de suspense lá. Eu volto agora lá embaixo, deixa eu colocar no mapa direto. Eu coloquei o banner de hoje, coloquei o banner, a jornada começou. Deixo já direto pro mapa, pessoal, porque esse povo aqui tá com sangue nos olhos, querem ação. Estamos com o nosso novo mapa interativo para a temporada do ano que vem. A fotinho dos jogadores com o perfil ali de quadro. E é o seguinte, eu me esqueci de apresentar o convidado especial de hoje.
Desculpa, mestre Tony, pode se apresentar aí? Bom, meu nome é Tony. Só um adendo, mestre. Eu tô com a imagem na gravação, que não tem um stream hoje, do teu personagem, da criatura que você vai interpretar, e a foto com os dizeres da aventura. Então pode falar à vontade, só não fala qual é a criatura. Ah, tá, ok. Bom, meu nome é Tony. Eu jogo nas aventuras da Velha Guarda e do Caçadores de Alma. Na Velha Guarda como Santinho, Caçadores de Alma como Severo. E fui convidado mais essa vez para participar dessa aventura, no qual eu vou estar interpretando esse personagem que vocês vão estar vendo aí. Eu tô bem impressionado com esse personagem, na verdade, gostei muito. Até tô pensando em escolher ele para ser meu próximo personagem. E ele é muito bom, cara. Ele é muito bom. Acho que vocês vão gostar do que vocês vão ver hoje, da interação com esse personagem. Lembrando, Tony, que quem vê as aventuras às vezes não entende, eu como mestre responsável da aventura, convidei ele para ser um PDM. Qual foi a ordem, não ordem, o que eu deixei liberado para você? Bom, você sempre diz que deixa liberado tudo, mas chega na hora H você dá aquela reduzida. Mas a ordem sempre é a mesma, é sempre interpretar o personagem o máximo possível e... Se tiver que matar alguém, ou se alguém for morrer por causa disso, vai ter que morrer. Não tem por que ficar poupando vidas. E é com essa declaração mas que eu... Mas eu nunca consigo matar ninguém que você nunca deixa. Hoje tem a chance, hein? E é com essa interação que a gente começa a aventura de hoje, né? A missão impossível, né? E o show é com os jogadores. Ô, mestre. Pessoal, agora já tá falando em on-game, pode falar quem é? Não, é Aldebaran. O meu movimento é 12 metros, viu? Tá 9. Não, perfeito. O mais importante é o da Calagari. Eu tô com você no mapa aqui. Tá bem legal. E Calagari, quando você vai descendo, você viu que era 20 tarde. Você percebe que de uma hora pra outra começa a ficar escuro. E começa a cair umas gotinhas na tua armadura. Nessa época, você já tem um elmo, você já tá com um elmo? Você fez um elmo do teu deus, alguma coisa assim? Chegou a trabalhar com isso? Já não. Eu tinha um elmo, né, com essa armadura. Ela veio com elmo, essa armadura. Não, perfeito. Você tá com a armadura e começa a cair uma chuva do alto, assim. Molha o teu elmo, assim. Você diz, que merda, né? Você vê o Aldebaran do lado... Vocês até agora estavam lá. Qual é o teu role símbolo, o Calagari? Que você usa? O símbolo do meu... Isso. É, o símbolo, que você... o símbolo do meu deus, que são quando você três vai raios. Quando você vai emanar uma magia, você usa algum poder, não é? Pra você fazer aquela magia funcionar. O mago usa o foco arcano. Clérigo usa o quê mesmo? Pra magia... O símbolo sagrado, mas como é a magia de domínio, né? Isso já faz parte dele, né? Uhum. Que ele adquiriu com a bênção do deus dele. Aí a maioria das vezes o símbolo sagrado é pra destruir morto-vivo, alguma coisa assim. Mas eu sempre. Ele sempre tá com. Sempre tá com o símbolo dele. Esse teu símbolo fica onde? Fica na mão? Fica... Como é que você usa ele? Como eu troquei de armadura, ela tá cravejada na armadura, bem no meio do peito. Tá, então você, tipo, pintou ela no teu Holy Cyber, é isso? É mais ou menos isso. Eu não sei se os jogadores estão ouvindo, mas eu recomendo vocês verem a gravação. De repente começa a cair chuva, Calagari. Chuva, começa a cair chuva e tem o som de trovões aí. Deixa eu colocar os trovões de raio, né? Esse efeito já tá na gravação pro jogador. O jogador não tá ouvindo direito ainda, mas o pessoal que é ouvinte já tá com a chuvinha e raio na mão. Deixa eu colocar aqui. Esse aqui mesmo. Chuvinha e raio de fundo. Lembra, me diz aí, o que você viu no Facebook, Calagari? Lembra que você viu alguma coisa que a gente conversou?
quando eu entrei no acampamento? É, você foi descendo, você percebeu, claro, com a tua experiência de combate que você desceu, o Aldebaran tava próximo a você, né? E na tua descida você viu que tinha o Aldebaran do lado ali e você viu alguma movimentação bem nessa caverna. Não sei se você consegue ver o meu flash da câmera que eu tô usando aqui. Consigo ver. Ah, é outro mundo usar dois computadores, gente. Três ainda que eu tô fazendo um especial de áudio. Então você consegue ver movimentos ali, Calagari. E o que foi que eu te falei que você viu? Foram três esqueletos. Perfeito. E é isso que você viu. Eu queria que você me fizesse o roleplay dessa situação, por favor. Aldebaran? Oi. Tem mortos-vivos na área. Tô enxergando três aqui e eles estão andando em círculos. Estão nos arrodeando? Eu tô vendo isso? O Tony, não, pode assumir pra mim, porque eu tô vou ficar ocupado um minutinho. Eles estão andando em círculos aqui próximo à entrada da caverna. Só que eles não viram a gente ainda. Vamos ficar aqui na espreita para ver se a gente consegue avistar mais. Pode ser que tenha mais deles. Eu vou querer jogar percepção, pra ver se você pegar mais algum. Joga aí. É também a mesma coisa, tô prestando atenção lá. Cérebro. Sangue. Pelo menos me salvou. Quem tirou um? Eu tirei um. Acabou de entrar uma mosca no teu olho, você não enxerga nada. Não, o Aldebaran tirou 19, que ele jogou também. Então, no olho dele não tem mosca, mas no teu tem. Não, enxerga nada, enxerga somente esses três. Eu tô conseguindo ver eles três mesmo. Eles estão ali. Como que? Meio assim, andando pra cá, meio que estão guardando algo. E aí, Aldebaran? O que é que tu acha? Acho que a gente destrói eles fácil. Bora atacar eles? Vamos. É nosso objetivo. A gente tem que ir pra lá. Se for, vamos nessa. Quantos quadradinhos dá, pessoal? Cuidado. Por exemplo, já estamos acontecendo nada. É pelo quadradinho ou pela seta? Pelo quadradinho. Quadradão, né? Que tô vendo aqui. Ah tá, o quadradinho que tá pra ver. É um meio. Eu só não sei se é assim, ó. Cada um desse negócio tem um quadradinho. Ou se o quadradinho é todo esse negócio. Pois é, tô nessa dúvida também. Pois é. Mas eu acho que eu achei que cada um assim, tem um quadradinho. É que tá porrada. 3. Não, vamos fazer pela setinha, deixa eu ver como tá certo. Só vamos pegar quando for medido o meio do carinha até onde ele pode ir. Ainda bem. Tipo como eu tô fazendo ali, pegar no meio do carinha, onde ele pode ir. Porque cada quadradinho tem como 2 metros e 3. Então tô aqui já. Pra gente não andar muito. Tranquilo. Tá ok. Eles vão jogar um D20 pra ver se eles vão conseguir chegar a vocês. É, andando só, tentando ser o mais silencioso possível, né? Com o barulho da chuva, eles vão jogar com desvantagem, porque eles não estão muito preocupados com isso. 20. A outra aqui do lado também. Tá, tiraram 4. Estão ali andando pra cá, não percebendo, não estão vendo a chegada de vocês. É muito grande a porta aqui?
20 e poucos. Cara. Ei, mestre. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Ele disse que isso aqui é a porta? É, ele disse que é uma porta. Uma entrada disse de uma caverna. Se não me engano, é uma caverna aí. Eu acho, né? Não sei, entendi. Tá ok. Então, tá. Não é grande. Ela tem, de acordo com isso aqui, ela tem mais ou menos uns 10 metros de... Tá, isso aqui largura. É alto? Não, deve ter uns 2, 3 metros de altura. Tá, mas me cobre todo, né? Sim, sim. Tá, eu vou andar até aqui. Não, deixa eu ver. Tem uns 5 metros, mais ou menos. A gente vai fazer o seguinte, Tony. E mais o meu bonus action. Fico aqui escondido aqui atrás. A gente vai fazer o seguinte. Eu vou equipar meu arco e vou atacar. Ok. Manda ver. Acertei. 8 de dano. Só um pouquinho pro CA delas ali, tá zero. Você tirou 23. Ataque normal. 23. Você tirou 19. Isso. Você tem mais 4 pra acertar? Pulo de força. É mais 3 o meu bônus de força. É destreza, é arco. Ah, é destreza, né? Minha destreza é 1. Mas aqui tá dizendo na máquina, tá dizendo que eu acertei. É, não é aquilo que o Luiz não preencheu nada ali pra eles ainda. Não, eles não têm CA. Eu não sei quanto é que é CA deles. É? Na verdade, eu não sei nada dessas criaturas, eu sei da minha. Eu acho que 23 deve acertar, não tá com a guta não. Que CA da bexiga é esse? Não, deve ser peça. Aí eu ataquei esse aqui, ó. Ok. Quando você ataca, você revela sua posição pra todas. E elas olham pra você e automaticamente já começam a, no turno delas, uhum, a andarem em direção a você. Vamos jogar todo mundo em iniciativa. Olha a iniciativa, né? Uhum. E não esquece de tirar 8 pontos dela, viu? Tá ok. Pode rolar? É, qua. Tirei 2, é que não tenho sorte, velho. Vou ser o último pra jogar. Nossa. Pô, agora sai 20, pô. Quando não precisa, né? É. Tá, eu vou só limpar aqui que tá poluída. O pessoal lá de trás vai rolar a iniciativa também? E pode rolar de novo. Pode todo mundo rolar a iniciativa e... Só me cobrem pra eu colocar de novo o valor que vocês tiraram ali antes. Eu pessoal tirei 2. Tinha rolado. Se quiser deixar esse aí. Já tirou 2? Gastou não, se quiser deixar. Eu tirei. Quem mais que rola? Eu tava com 23. O Dizinho tava com 23. 23, a Débora? A Débora foi 16. 16. Ok, e quem era o outro que tinha rodado? Vou passar por aqui. 23. Ok. Bildrin. Falta o Caligar aí. Falta eu tirei 2. Bota, fala aí pra aparecer teu nome. Já não é ali Daniel? Quem é Daniel? Eu sou Daniel. Tirei 19. Ah, desculpa, eu pensei que o Daniel fosse o Daniel. Fosse mal. Caligar, bora iniciativa de novo só pra aparecer teu nome. Olha iniciativa aí, mano. Ah, tá ligado? Eu tirei 2. Joga de novo. É pra aparecer teu nome na turn order. Aí ele vai botar 2. Pronto. Se quiser botar 14, eu aceito, viu? É assim, ó. Deixa eu botar aqui, botar uma petrolinha, iniciativa. Tá. 13. Pizza do meu negócio, eu tô em dieta. Eu vou rolar todas juntas. Vocês percebem que... Deixa eu só organizar aqui agora. Descendente. Beleza, temos a iniciativa. E vocês percebem, tipo,
quando vocês começam a... Quando vocês atacam ali os zumbis, os esqueletos, eles automaticamente sentem a presença de vocês. E eles começam a andar e vocês percebem que quando eles andam, dá tipo uma tremidinha no solo. Um barulho assim estranho, assim como se... Quando eles pisam no chão, faz um barulho estranho, assim, vocês sentem... Você tem uma sensação estranha. E eles são esqueletos, é? São esqueletos, acho que é. Você ouve esqueletos? Normais, tamanho normal. Sim, são esqueletos. Tamanho normal, né? É um esqueleto humano. Isso. Ah, você tirou quanto de dano ali na vez passada? 8 de dano, né? Isso. Foi 8 de dano. Eles têm redução contra o perfurativo. Beleza, quem é o próximo? É o Mildred. Tá, daqui eles não estão me vendo, né? Não. Então eu vou pular pra cá. Ataco. Esse manolinho aqui que tá com vida completa aqui. Uhum. Esse aqui, né? Isso. Ok. É o único que você consegue enxergar claramente, eu acho. Então, arco longo. Manda ver. Eu ataco com vantagem. Por quê? Porque eu tava escondido e ele não tava me vendo. Sim, sim. E meu ataque é crítico, porque ele não tava me vendo. Eu peguei ele distraído. E ele não jogou no turno dele ainda. Não, o fato dele não estar te vendo não te dá ataque crítico, a não ser que você tenha alguma feat. Não, mas é pela habilidade do assassino. Ok, aí sim. E além do ataque crítico, peraí, eu tenho que rodar mais um D8. Também além do ataque crítico, eu tenho um ataque furtivo, que também crita. Joga aí. Porque ele não tava me vendo, eu ataquei com vantagem. Agora só vou rolar um D8 aqui. Me joga o dano total aí, me diz o dano total e beleza. Eita! Pera aí. Eu não vou dizer que acertou no 8 porque é um esqueleto. Pera aí que eu me atrapalhei aqui agora. Dá 19, 25, 32 de dano. E eu volto aqui. E 32? Fico aqui. 32. 32 é 16, né? Isso. Aqui pra... Como é que funciona o esquema da furtividade? Eu posso me esconder aqui? A partir do momento que você atirou, você revela a tua posição. Então você não tá mais escondido. Eu sei que ladrão, ele pode atacar e depois usar, tipo, passar um bônus, alguma coisa assim, pra tentar se esconder de isso. Novo. É a ação ardilosa. Você, eu não sei posso se você lançar tem furtividade? Eu tenho. Não sei se você tem ação bônus guardada, alguma coisa que você não gastou pra fazer seus ataques? Não, só foi meu movimento e meu ataque. E o teu ataque já faz tudo isso sem ação bônus? Sem ação bônus. Beleza, então você pode gastar. Você viu que explodiu aquele. Você acertou sua flecha. A sua flecha deu mais ou menos assim entre o pescoço. Matou, deu no pescoço dele, deslocou o pescoço do resto da coluna. Tem aquela pilha de ossos no chão assim. Tá, posso falar? Pode. Eu pego uma das flechas que eu tinha feito os vãos nela, coloco no arco, giro o arco de lado e lanço a flecha sai assim. Arrebento o bicho. Como se fosse um uivo do lobo a flecha sair. Bicho, já voltou? Pequeno macetezinho. Sempre mato com essa flecha. E termino meu turno. Ok. Deixa eu ver se tá me mandando ali. Ok, Luiz, só me manda. Tem como você me mandar qual é o CA, o ataque dessas criaturas, esses zumbizinhos? Ou nem precisa, porque eles vão matar tudo no primeiro ataque.
Já tá, Tony, o CA é 14, vida 16, a velocidade 9 e o Ah, tá. ataque é só você usar a tua macro ou usar a macro arma 1 que já vai sair automático. É só um Beleza. teste, só um teste. Ok. Pode terminar o combate que eu vou só analisar uma coisinha aqui. Que eu já assumo Posso daí. terminar todo o combate? Não, não, só com os dois zumbis, daí a gente já entra com Ah, ok. o. Eles não viram, né? Eu mandei privado. Recebeu privado? Deu certo, né? Continua, continua, continua. Vamos lá. Ok. Beleza. É a vez de quem? É o próximo da Minha. minha ordem? Manda ver. Eu vejo essa movimentação repentina dos meus companheiros e uso um correr. Onde? Eu posso ir até onde aqui? É aqui, né? Aqui. E eu uso um correr para chegar o mais próximo possível. Ok. Só. Próximo é Dorotar. Eu vejo o Daniel correndo. Eu assumo que a gente entrou em batalha. O Dorotar coloca o escudo e começa a bater no escudo e grita charge. Ah, não, né? Beleza. Próximo é Aldebaran. Ô Tony, faz um teste de Diga. perception no D20 pra ver se o teu outro personagem ouviu alguma coisa. Você tem um bônus de mais. Já jogou? Já tá ouvindo, aham. Ah tá, perfeito. Desculpa, pode continuar. Ok. Tadadã. Pode continuar, Débora. Beleza, eu puxei a besta, não puxei nem a espada, já que eles estão lá parados ainda, não vou nem pra entrar no corpo a corpo. Puxei a besta leve e atirei. Manda ver. Já tá. Quanto CA desse? Agora é CA Tô. 14. Acertei, mas. Acertou, deu 3, tirou qual que você tirou? E vem esse aqui, o mesmo que o Caligari atirou. Tá ok, então já deixa diminuir o dano dele. O enorme dano que você tirou. Oi, pois é, eu acho que eu matei também. É, eu acho que você não. Próximo. Vai fazer mais alguma ação ou não? Não. Ok. Agora é os soldados. Sim, me tirou Eles. uma dúvida. É, agora me tirou uma dúvida. Agora é porque eu tenho um ataque extra, né? Pode fazer ataque extra com arma Não. recarregada? Não, recarregável não. É, então Toda não vou arma fazer. recarregada, a não ser que é mestre em besta, se não me engano, que faz com que você Posso omita dar dois? essa recarregável das armas recarregáveis. É, Aí então você beleza. pode fazer mais com ataque, senão não. Tá, então deixa. Tadadã. Onde está? 9 metros. Eles vão dar o movimento total. Como eles estão vendo o Caligari aqui. Vocês estão vendo aqui também. Tadadã. Vamos correr com tudo aqui, tá? Aqui também. Vão vir cinco para atacar, não vão conseguir atacar nessa rodada porque então, a corrida para chegar até o Caligari. Todos vocês que estão aqui perto, Caligari, Aldebaran e o Jim, faz um teste de observar. Observar. Isso, 22 é a dificuldade. Só isso? Perception? Perception, perdão, isso é exatamente, aham. Eu já sei que eu vou errar, então. Rapaz, cada um mita aí. Beleza, o Idrin, desculpa, Liudrin, você continua escutando um som estranho, cara, assim, toda vez que Como se toda vez que vocês pisassem no chão, você Vocês, a tem gente também? todo mundo. Você tem tipo um retorno automático do barulho que você tá fazendo. É como se você pisasse, Ah, fizesse. vem do chão mesmo. Isso, vem do solo. Toda vez que. Pelo menos o sol, o Liudrin percebeu que toda vez que ele dava os passos dele, ele escutava tipo um eco estranho. Da área onde ele estava pisando. E é isso que ele percebeu. Vamos continuar a ação. O próximo é. Halen. Sim, é Halen. Eu? Não, Raziel. Eu o quê?
Bem, dando sequência ao que o pessoal já tinha feito, eu só vou fazer um movimento dobrado, no caso 21 metros até aqui nessa parte, para tentar chegar o mais próximo possível do campo de batalha. Tá ok. Caligari? É, vou atacar. Lembrando que o Chu comentou que começou a dar trovões também, tá pessoal? É, pra trocar de arma, gasta uma ação? Ou não? Depende, se você for guardar a sua e pegar outra, sim. Se eu recuar... Se você só largar no chão e pegar a outra, não. Então eu vou largar meu arco e vou puxar minha massa. Beleza. Seu arco tá no chão. Vou atacar esse aqui, que já tá machucado. Beleza. 6 de contusão. Deixa eu diminuir aqui. Quer fazer mais alguma ação? Não, eu vou ficar parado, porque se eu me mexer eu vou levar um ataque de oportunidade. Ok. Não tem ataque extra não, né, galera? Não tem esse nível. Não, clérigo não tem. Tem não? Não. Quem dera se tivesse. Acho que tem. E o Drin? Os esqueletos não estão me vendo, né? Quando você tirou na tua furtividade? Eu tirei 20. 25, né? Vou jogar teu poder das duplas. Eles estão te vendo, senão não. Não, não estão te vendo. Tá, eu vou ir aqui no canto pra ele não me enxergar. E vou dar uma flechada nesse. Pera aí. Eu vou acabar com esse manourinho aqui que tá com pouca vida aqui. Ok. Você não tira um, cara. Você acerta o lugar. Meu Deus, você tá tirando muito bem nesses dados. E por milagre. Você fez uma comba. E o sneak fez... attack. Pra ataque furtivo. Joga aí. E o crítico também. E eu volto pra cá. Não tem mais crítico. Ele já jogou. Jogar dentro do turno, não? E tá chovendo pra caramba, tá difícil. Tá começando a ficar difícil de enxergar. É, já trovejando. Já tá diminuindo a movimentação. A partir da próxima rodada já vai ser pela metade. 12 de dano. 12, ok. Então você percebe que esse aqui também, na hora que você acertou, pegou como no peito dele, quebrou umas costelas e alguns ossos e se desfez no sol. Aquele barulho de osso caindo no software. Ah, mas não cheguei a matar, né? Matou. Matei? Uhum. Então vai outra flecha que faz um barulho similar a um uivo do lobo. Pega bem no meio dele. E eu só volto pra me esconder. No meio de quem? Daquele que morreu? Hã? Do que morreu? É, no meio do bicho que morreu. A okay. Flecha. Uhum. E volto e termino meu ação fazendo stealth, tentando me esconder o máximo possível. Mestre, eu vejo os esqueletos? Sim, deixa eu ver. Quem que tá? O Daniel tá aí. Não, cara. Deixa eu ver, 20... Já tá difícil. Até 18 metros você consegue enxergar mais ou menos, tá? Acima de 18 metros, como tá chovendo forte, muito forte, já fica um pouco meio, uma neblina meio branca pra você. Você já não consegue distinguir quem é quem acima de 18 metros. Ok. E você já consegue... você consegue andar normal por enquanto. Eu me movimento os meus 9 metros... Pra perto do... Dessa cenuzão. Aí daqui eu consigo ver? Não. Consigo. 18. É, você consegue distinguir lá no meio da fumacinha branca que tem três gente brigando lá na frente.
Então eu uso o meu sentido divino para detectar se tem mortos-vivos, corruptores, essas coisas em volta aqui do terreno que esteja qualquer coisa do gênero. Da onde você tá? 18 metros? Sim. Não, você não percebe nada. Você percebe uma presença forte. Supostamente você é Jesus que vem daquele soldado terceiro ali. Você pensa, ah, okay. Ele tá ali, então. Sabendo. Mas se ele que se for morto-vivo, ele sabe exatamente onde tá. Morto-vivo, corruptor, senão. Ele sabe exatamente. Você não sabe onde você não. Ok. Vamos lá. Ok. Quem é agora? É Dorotá, né? Dorotá ainda não tá enxergando droga nenhuma. Vê que tá começando a chover, ele só corre, cara. Que nem um maluco. Tenta enxergar alguma coisa, só que não consegue. Só vê chuva na cara dele. Esse teu sentido divino dura é imediato? É imediato, eu vejo qualquer corruptor morto-vivo celestial no raio de 18 metros. E no próximo turno eu perco esse buff. Beleza, pra saber se era imediato ou se durava. Ah, Dorotar também já correu. Aldebaran? Eu vou dar o passo aqui pra cima do... Flanquear assim, mas já pega vantagem já do outro, né? Já. Você vai atacar com o quê? Com o arco? Com a besta? Eu soltei a besta, puxei minha espada longa. Uhum. E o escudo, né? Pode sacar os dois? Não. Não é uma ação não, sacar espada e escudo? É uma ação você sacar a espada. A não ser que você queira sacar a espada e o escudo e só fazer isso. Aí eu deixo. Não é ação livre não, espada e escudo? Porque eu achava que era só duas armas que contava, mas tudo bem. Então pronto, só aqui a espada. A espada sim, o escudo você tem que puxar nas costas, amarrar no braço. Beleza. Então pronto, eu puxei só a espada. Soltei a besta no chão, puxei a espada. Vou atacar. Primeiro ataque. Acertei, né? Peguei ele meio de costa. Dei um golpe de cima pra baixo nas costas dele. Vou pro segundo ataque, o ataque extra. Acertou também. É 14, Acertei. CD. Dei 12, tá? 12 dano no primeiro. Certo, 6 normal e 3 de fogo. No segundo, 1 normal e 3 de fogo também. 4 normais e 3 de fogo, né? Já, de mesmo. E 9, pronto. Ele descendo assim, depois cravei a espada nas costas dele pra ver se desmontava. Beleza, na mesma posição que ele fez ali, ele tentou com o escudo desviado dos teus ataques. E um acertou nele, mas ele conseguiu tipo, desviar um pouco e não acabou não pegando muito duro nele. E você vê que ele ainda tá forte, tá resistindo. Tá bom. E os soldados. Aquele ali vai atacar. Vai tentar atacar o Caligari, que ele já tava indo para atacar o Caligari. Só que ele não conseguiu. Vamos ver se funciona as marcas do Luiz. Peraí. Vou ver aqui de novo. Ataque com arma. O inimigo. Aqui. Ataque. Aqui. Atacando normal. Errou. Uma pergunta, Luiz. Esse carinha que tá aqui em cima já pode começar a descer? Pode. Tá ok, Tony. Tá ok. O movimento dele aqui. 12. Corre 24. Que vai entrar um outro carinha. É 20. Faz um teste de observar. Daniel, Dorotar e
Luigin. Perception. Liudin, Perception. Isso mesmo. Perception, Perception. Vou dar aqui 15. Oba! Vocês estão jogando com desvantagem porque agora já começou, vai começar o novo campeonato. Ele vai só dar um ataque, porque ele tá chegando por trás de vocês pela chuva correndo. Vai dar um ataque surpresa no Daniel, que é o ataque de reaction dele. Até porque ele gastou as duas ação de correr e ação normal pra chegar até ali. Tarará, ataque. Inimigo e target. Menos 7, errou. E ele revelou sua posição, Daniel. Você viu que chegou atrás de você um cara com um machado, assim. Te deu uma machadada, mas o machado errou. Passou assim, caiu do teu lado, assim, pá! Você viu aquele barulho, o machado caiu do teu lado. Doratar já viu ele também. E o Liudin também já viu ele. Lembrando que a partir de agora, depois nós ainda tem o Haslen. Tem o Haslen e o Caligari. Isso, pode jogar Haslen. Do próximo vai estar feroz o negócio. Haslen, joga aí. Deixa eu só abrir o mapa de novo. Fazer um movimento aqui mesmo. Beleza. Uia! Não, peraí. Acho que eu movi demais. Vê se tá certo. Não, dá pra me mover mais um pouco ainda. Tu vai levar oportunidade, cara. Não, porque eu já gastei a minha reaction. Oh, eu nem tinha visto esse esqueleto aqui. Pode me fazer a jogada, então? Pode, sim. Mas se passar pra ele não tem problema, porque eu... Assim, é mais porque meu mapa bugou aqui, eu não... É porque já... o mapa bugou, então não tinha visto o esqueleto ali ainda. É, ele já usou a reaction dele, tá tranquilo. Beleza. Deixa eu ver aqui, se dá. Não, não chega perto. Não se lê. Ué, agora travou meu mapa aqui, né? Peraí que eu te ajudo, você tá aqui. Você quer ir aonde? Você pode andar... Quantos metros você anda? O meu é 10,5. É fundo da floresta, é 10,5. Isso. Então, você pode vir até aqui, se você quiser. O que mais? Cadê? Vou fazer o seguinte, eu vou dar um tiro de besta nele. Manda ver. Ataque à distância... Qual é a distância da besta? A distância da besta é mínimo 24. 24, máximo... Máximo 96. Beleza. Porra, cara. Erra, você, né? Errou. E ele te viu. Eu tô tentando entender por que tá uma arma mágica rara aqui. Eu não corrigi a macro ainda, vou corrigir agora. Sem tempo. Ah, tá. Okay. É só isso, cara. Passando, tá ligado, sua vez. Vamos ver. Opa, sou eu. Negócio. Vou atacar aqui esse esqueleto. Ok. Ataca aí. Ó, lembrando, se por um acaso eu conseguir matar ele. É, eu vou me abaixar e pegar meu arco, viu? Beleza. Eu acho que matou, hein? Ah, você tá atacando com vantagem, tirou 10, 16, concurso. Eu acho que você matou ele. Você deu uma porrada nele. Deixa eu diminuir aqui a biquinha dele. E você vê que o mesmo acontece. Quando você dá a porrada nele, ele meio que dá aquela desintegra uma parte da outra, descola. E começa a cair os pedaços de... começa a cair aqueles pedaços de ossos e escudo e as coisas no chão. Caligari, faz um... Você tá segurando o teu símbolo, Caligari. Não, ele tá preso no meu peito, o símbolo. Faz um sentir motivação, ele aí, é um faz um insight, dificuldade 15, dificuldade 10. Insight.
Eu tô pensando em. Eu queria perguntar se os ossos estão caindo tudo juntinho do outro, porque se quer eu vou dar um bico pra espalhar. Não, eles estão caindo numa área de mais ou menos 3 metros. Cai uns. Quando o esqueleto se desintegra, como que dá um estourinho assim, tu cai num raio de 3 metros e fica caindo osso. Assim, tá, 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 tá. Eu apanho minha besta e dou uns bicurinhos nos ossos que tiver pertinho assim pra afastar. Tá, só um pouquinho que é o Caligari ainda. É, eu vou me abaixar, vou pegar meu arco. E aí eu vou me dirigir, eu vou equipar meu arco pra quando for minha ação eu atacar esse esqueleto. Ok. Então você tá ali, pegou o arco e pegou o esqueleto. Vamos começar a manobra, eu só vou só jogar uma iniciativa aqui. Tomara que ele tire um. Eu vou jogar... Tá aí, tchau. Eita, Boquinha. Boa, hein? Deixa eu só ver o modificador que ele tem aqui, mas... Poxa, ainda sou depois dele, que merda. A chuva piorou, foi nesse turno? Deixa eu só colocar aqui, mas tá 10. Tem que piorar essa chuva, pô. Não, porque se piorar, a gente não vai ver ele, né? Deixa eu só reordenar aqui. Ele não tá tão longe assim da gente, pô. E beleza. E ele tá a 18 metros. Lildrin, começou um novo turno. Lembrando que nesse turno agora, pessoal, a chuva tá muito forte, realmente vocês estão muito molhados. E o deslocamento de vocês agora tá reduzido pela metade. A chance de visibilidade de vocês agora é 9 metros. Acima de 9 metros tá tudo branco, é água. Tá? E é isso aí. Vocês enxergam 9 metros, é muita água caindo. E o deslocamento de vocês agora é pela metade. Tá. Mildrin. E eu vou pra casa agora. Eu vou. Ih, caramba, peraí que eu cliquei do caquinho aqui, só um minutinho. Ih, caramba. Só dá um segundo que mexeu alguma coisa na minha ficha aqui. Não sei o que houve. Eu tava aqui, né? Meu, você tá dando um clique duplo, cara. Tem que me indicar com a régua mesmo. Tá, o que você quer fazer? Quantos metros você quer andar? Te ajudo. Tá. 5 metros é o meu primeiro movimento. Primeiro eu ando pra cá. 5 okay. metros. Uhum. Pode andar ali, segurando pra ti. Vou atacar o abestado com arco. O CA dele é. Peraí. 26. Certo? O CA dele é 18. Tá, 26 eu acerto então, né? Dá 7, ele tá lutando com coisa, né? Isso, ele tem toda uma machadada no então anel. Eu tenho o ataque furtivo. Ele tá enganjado em combate, tem mais o ataque furtivo. Vai dar 10, 17 de dano. Aí eu vou usar meu bônus action pra vir pra cá e terminar meu turno. Ok, você pode andar mais 5 metros, na verdade. Tá, eu vou andar pra cá. Já que ele não vai me enxergar, né? Não sei, você não enxerga não. Aqui, porque isso aqui tinha 3 metros, né? É, 5 metros daqui. O nosso movimento tá limitado a quantos metros? 9, é? Metade. Tá, metade do movimento tá de metade vocês. Do movimento. Ele já andou, já tem andado metade. Quanto você tirou? Não, ele tem... Tá, o deslocamento total dele é 10. É... Quanto você tirou? 10 de dano, isso? É, 14. 17. 17. 17, 10 mais 7, 17. Então, Lildrin, mas ele tem andado, ele andou 10 metros. Não era turn order dele, então tem a habilidade de assassinar aí junto. Conta como ataque crítico. É, ele tem que estar surpreso. Ele não estava surpreso. Ele já tinha atacado. Não é surpreso. É qualquer, qualquer criatura que ainda não tenha a sua rodada de combate. Como você tá na. Você é o primeiro da iniciativa, não chegou a rodada dele ainda. Chegou sim, cara. Ele já passou. Ele já atacou, é esse o problema.
Olha só. Assassinar, você tem vantagem nas jogadas de ataque contra qualquer criatura que não tenha chegado no seu turno. Exato. Além, qualquer criatura, toda vez que você fizer um ataque numa criatura que está surpresa, esse ataque é crítico. É, mas aí eu acho que ela não está surpresa. Bom, ela não te viu. Eu entendo, se ela não te viu, você ataca com vantagem, porque você ataca como se você tivesse escondido. Tá, então, o que, então você, o que você poder atribuir no teu ataque escondido, você vai poder jogar agora. Tá, mas não seria crítico, porque ele já atacou, né? Sim, já atacou. É, eu não seria o crítico, senão seria crítico se não tivesse atacado. Ok. O chão ainda tá tremendo? Você percebe, você continua percebendo que quando você anda, você recebe um eco estranho. Não tremendo, não tá tremendo assim, mas você diz. Tá estranho. Você percebe, meu Deus, será que é a chuva? Será que tá muito molhado? Você nunca viu isso acontecer. Já desce o dano nele ali? Já tirei o dano dele, aham. Caraca, o próximo é Daniel. Não mexeu. Aponto meu escudo em direção a ele, dou uns dois passos pra frente e preparo um desviar. Ok. Um esquiva, você quer dizer? É, esquiva. Ok. Sabe que você gasta suas ações pra esquivar, né? Sim. Ok. Não, esquiva não, é esquiva. Ele me ataca com desvantagem. Isso. Daniel, é a tua vez, né? É o teu turno, né? Daniel, sim. Já acabou de passar. Tá, o Daniel, é o seguinte, quando você fez o ataque no guerreiro, qual é o nome do teu deus, Daniel? Ele não atacou. Não atacou ainda? Não, ele abriu mão. Tudo bem, ela tudo bem. Não tem problema, eu quero saber o nome do teu deus. Calma que eu esqueci o nome dele. Ah, então não. Calma aí, você esqueceu o nome do teu deus? Como é que é o nome dele? Porque é um nome difícil. Chacal. Que ele faz? Qual é a habilidade dele? Qual é a tendência dele? Você sabe dizer isso? É a deusa da proteção. Que ela é? Meu símbolo infinito azul. Tá bom. Que ela é? Diga pra mim. Como assim, o que ela é? Você nunca leu a história do teu deus? Como é que você vai querer que ele te ajude no momento da tua morte? Não, eu quero entender qual a sua pergunta. A minha pergunta é que eu quero que você descreva o teu deus. Não que ela... alguma coisinha a mais do que ela protege. O símbolo da proteção. Você pode me dizer alguma coisinha dela agora? Ah, não. Eu nunca li história. Eu não... Então é o seguinte, ó. Você sente que... Você nunca leu nada dela. Então você sente que teu poder de paladino, assim, ele te avisa do mal. Você sente o mal. Só que ao mesmo tempo que você sente o mal, você sente aquela aura que, tipo, chega assim perto de você. É tipo assim, você deveria adorar mais seu Deus, cara. Você sente que ele poderia te ajudar mais. Só que nessa hora, nesse momento de extrema dificuldade que o teu personagem ainda vai passar, você sente que eu vou ter que rezar mais, eu tenho que adorar mais meu Deus, eu quero mais poder, eu não quero morrer. Você sente que o mal está perto de você, ok? E você sente que você poderia, cara, receber uma luz divina, só que você não recebeu, cara. Continua, Tony. Não perda tempo com um paladino que não reza. Ok, dura atrás, só isso. O Dorotar vê aquela situação que tem um bicho perto do Daniel, e ele começa a orar. Moradin, Carlos, Yenda! Ele lançou Chama Sagrada, cara. Tá vendo? Você tem que fazer o teste? Nossa, eu errei muito feio. É contra CA, é um ataque contra CA. Ok, então você jogou o teu negócio, ele pegou assim, olhou pra você. Na hora que você tava chegando perto dele, ele pegou com um escudo assim, puff, deu uma escudada na tua magia foi no chão assim, puff, se apagou na água. E eu venho andando pra cá, cara. É o máximo que eu posso andar. Ok, próximo. Pode ir, ok, primeira pergunta. Eu não tô vendo lá nada que tá acontecendo, né? Não. Você tava concentrado ali. E você, ninguém viu aquele cara lá chegar. E agora a chuva aumentou muito.
E na verdade, o teu campo de visão é só até aqui agora. Não tô sabendo nem que tá tudo. Ele conseguiu ver a chama sagrada, né? Não. É uma luz intensa, cara. Mas então, não. Ele enxerga 9 metros. Não enxerga até lá. Tem muita chuva ali depois. Muita barreira pra ele enxergar até lá. Eu vou interpretar como se não tivesse nem sabendo que tem uma batalha ali. Isso aqui é coberto? É coberto, aham. Então, pronto. Vim pra aqui pra baixo da chuva, sair da chuva. Tô de olho no que é que vem de preparar uma ação pra caso apareça algum bicho. Sim, antes de sair, apanhei minha besta lá, viu? Apanhei minha besta. Aí tô de olho, entrei aqui pra me proteger da chuva, né, já que tá muito forte. Ok. Tô prestando atenção se de dentro da caverna da casa. Tem algum bicho. É uma casa, é? É uma casa. Faz um teste de percepção, Aldebaran, já que você não fez nenhuma ação e vai se concentrar em ouvir alguma coisa. Ei. Se você passar em 20, você pode ter ouvido algum barulho de barulho de espada naquela pra esse lado. Se você passar pra em 20... De não, joga lado, aí, joga aí. É, joga aí que é mais fácil. A gente tem isso aqui que você vai ver, senão você não vê nada. Não vê nada. Você não escuta o barulho da chuva, só escuta o barulho de relâmpagos e você não é clérigo, não é nada não, né? Não. Só guerreiro. O bárbaro. Só fica pensando assim, puta merda, eu queria estar lá pra bater em alguém, cara, não consigo. Eu não tô vendo a luta nem isso eu penso. É, mas você pensa, eu queria estar batendo em alguém. Então, esse soldado 2... Morreu. Puxei meu escudo e coloquei no braço, viu? Sim, ele morreu. Ok. Uhum. Soldado 2 morreu, hein? Morreu, mas o soldado 2 foi a iniciativa, foi na mesma iniciativa que eu joguei pro carinha do machado. E o carinha do machado? O carinha do machado tem tirado 5, né? Sim, mas ele tem mais 5. Manda mais 5 na destreza, o modificador dele. E então é o carinha do machado. E o que eu joguei pro carinha do machado é segredo. Ah, tá. Então eu não tenho como alterar o nome dele aqui, mas eu vou só... Beleza. Vou só alterar aqui, vou colocar 10 pro soldado. Vou colocar pro carinha do machado. Tava ali, quanto que era? Eu já arrumei todo. 14? Sim. Ah, obrigado. Legal. Então o carinha do machado vai tentar atacar o Daniel. Ele sabe, ele viu que o Daniel se posicionou com o escudo na frente ali, armou uma grande defesa. Mas ele tá confiante que ele vai conseguir dar uma porrada no Daniel. E ele tirou 1, cara. Ele pegou o machado dele assim. Tava muita chuva na hora que ele pegou assim pra rodear o machado escapou da mão dele e caiu pra trás dessa árvore aqui, pra trás dessa pedra aqui, com o machado dele. Que legal. Ele tá molhado. Tá escorregando. É, que legal. O que que ele faz? Ele sai dali e vai ali tentar pegar o machado, mas ele vai pegar só na próxima rodada. Agora que eu não sei se como é que funciona o teu ataque de oportunidade com escudo, cara. Ah, eu acho que é uma parada normal, né, não? Oportunidade é normal. Joga então. Vai te dar uma oportunidade que ele faltou lá buscar a espada dele. E ele sai resmungando, sabe? Droga. Caramba. Droga. Ele vai se afastando assim, olhando pra você. E ele tenta assim. Ele vê que você... puxou, saiu de trás do escudo e levou a espada pra dar uma espadada nele, ele pegou, se desviou assim e continuou andando pra trás, assim, olhando pra você fixamente, até perto do machado dele. E ficou parado ali perto do machado. O próximo é? Sou eu. É eu. Só pra afirmar, eu não uso uma espada, eu uso um magual. Exatamente. JJ? Pode falar. Se dá um magual usado, ele é bom. Como eu tô sentindo o chão tremer, eu quero jogar uma percepção pra ver se eu consigo primeiro localizar da onde tá vindo o tremor mais forte. Desculpa, mas é a vez do Rise Slane. Não? É? Sim. É eu. Ah, foi mal. Tem problema, você é o próximo Caligari, não tem problema. Eu acho que dá sim, mas espera a tua vez aí que tá pra fazer. E o Caligari ainda depois do outro. O machadinho. Deixa eu só organizar aqui. Ah, porque eu pensei que esse aqui ele já tinha mesmo, tá? Não, eu só troquei a ordem porque... Deixa eu voltar lá onde tava. É, tá assim agora.
Não enxerga. Como? Você não sabe que tem aquela criatura lá, porque quando ela chegou, você já não enxergou, e agora com a chuva aumentando, a sua visão é isso aqui, ó, 9 metros, cara. Não tem problema. Depois tem como uma cortina branca, por causa que é muita água, é uma cortina branca que não enxerga mesmo, cara. Minha visão é 9 metros, né? Isso, e você... deslocamento somente. Ou correr, deslocamento verdade, total. Né? É, andar... Não tem problema. Eu me movo até aqui, se eu não me engano, dá 5 metros e meio, calculei pra mim. 5 e meio. 5 e meio. 5 e meio. Daqui eu consigo enxergar ele, não consigo? Pra você? Não. Nossa, por pouquinho eu não consigo enxergar o cara, sério? Joga um Perception, vou te dar essa chance. Joga um Perception, mais de 10 você enxerga, como tá muito perto. Menos de 10, você ainda não consegue distinguir se é uma pedra ou se é um cara. Você não sabe exatamente se é uma pedra ou se é um cara. Você pode jogar com desvantagem, se você quiser. Vou atirar com desvantagem mesmo, tô nem errado. Exatamente. Tem isso aí também, pessoal. Se vocês mais ou menos deduzem onde tá uma criatura, vocês podem jogar uma jogada de ataque à distância com desvantagem. Se você acertar, acertou. Tá, errei. Ok. Perdi uma flecha à toa. Agora o bicho pega. Porque aqui onde caiu os ossos... Deixa eu... Aqui vai ter uma pequena história de introdução. O nosso amigo Liu Jin tava vendo que tinha tipo um eco vindo do subsolo. E cada barulho que fazia no solo de vocês caminhando, cada barulho que fazia de quando caía um pedaço de osso, também dava tipo uma tremidinha... Vibrava um pouco o solo, assim como se alguém estivesse fazendo um mapeamento do que está caindo no solo, de quem está pisando no solo. Vocês não conseguem distinguir isso direito. E de repente, cara, do nada, vai abrir um buraco gigantesco aqui. E vai entrar um bichinho. Não, tinha que ser, né? Aí onde, aqui onde caiu os ossos do negócio. Deixa eu só tirar o Caligari aqui. Eu tô com uma leve impressão que estão querendo me matar. Não é, cara, que você ficou perto dos ossos de onde caíram as últimas coisas. Não tenho culpa, os últimos ossos caíram ali. Não fui eu que escolhi que os últimos ossos iam cair ali. Que tamanho que ele é, Luiz? Ele é tamanho gigante, se não me engano, né? Ô, Tony, conta pra nós um pouquinho dele. Eu tô com o Glose... Da criatura aqui na gravação. Conta o que você pode contar que um clérigo saberia, não tipo habilidades, coisas assim. Tá, ok. Eu te mandei uma fichinha. Sim, eu tenho, sim, tranquilo. Um clérigo saberia, logicamente, que isso é um dragão, mais conhecido como Dragolish. Por quê? Porque ele percebe que é um dragão muito estranho, formado somente por ossos e por resto de tecidos de pele grudados, um pouco da asa, um pouco de tecido grudado no pescoço, mas tudo assim apodrecidamente apodrecido já. Um cheiro horrível exala desse dragão e sabe que ele é um dragão morto-vivo. Então, um clérigo saberia que esse é um bicho, digamos assim, se ele acredita em Deus, ele acredita que esse bicho é um demônio. Ele vai rezar. Ele vai rezar muito, e se ele for esperto, ele vai correr. Mas, então é assim. E sabe que ele... Tem toda uma história que ele foi tipo um dragão, mas ele foi em algum momento da sua vida sofreu a morte ou fez algum pacto com alguma entidade muito, muito ruim ou foi abusado por uma criatura muito ruim e isso gerou nele um ódio muito grande e ele acabou se tornando um dragão morto-vivo. E ele sabe que esse bicho é perigoso. Aliás, deveria saber que esse bicho é perigoso.
É mais ou menos isso. Mais ou menos isso que eu posso falar pra vocês de um dragão lixo. Que é um dragão morto-vivo. Então, Caligari. Ele saiu ali na tua frente, como ele ocupa um buraco, como ele faz um buraco assim meio grande, eles, você percebe que o chão começa a tremer assim embaixo, você treme, e daqui a pouco abre um buraco de mais ou menos uns 6, 7 metros, mais ou menos. E, só que o buraco abre meio que pra cima, assim, jogando tudo, toda a terra pra cima, assim, joga você junto pra cima, e joga quem tá ali, os ossos, tudo, joga tudo pra cima, e aquele buraco abre, e esse bicho cai, mais ou menos, sentado em cima do buraco, com uma perna de um lado do buraco, outra perna do outro. E ele olha pra cima, ele sabe perfeitamente quem tava ali, porque ele pode sentir as vibrações da terra, ele sabe que os ossos que caíram, sabe? Que um foi lá pra dentro da casa, e ele tá sentindo também a presença de que tem um outro caminhando ali perto. Tá bom esse tamanho esse de buraco, é o tamanho do buraco, Tony? Não, um pouco menor, Luiz. Acho que ele não faz. Do tamanho dele tá bom. Mas no caso, então, ele saiu só arremessado pra longe dele, né? Tô arremessado pra cima, né? Tá bom assim? Um pouquinho menor, Luiz. Ainda tá muito grande. É porque é o buraco que ele saiu do chão, né? Isso aí? Isso, é um buraco mais ou menos que cabe ele. Então daria isso, mais ou menos por aí, assim. E tem um buraco bem grande ali. Ele cai sentado em cima assim e ele já sabe que ele arremessou alguém pra cima. E como a gente fez aquele teste de percepção, você e o Aldebaran não perceberam, ele vai tentar te pegar no ar e vai te dar fazer um ataque. Quando ele sai debaixo de você, assim, já te jogando pra cima, ele já olha pra cima, assim, olha pra você e diz, você vai cair aqui perto de mim. Já antes, foi abrindo a boca, foi pra ele cair. E antes mesmo de você cair no chão, ele já vai tentar te dar um ataque. Que é um ataque normal. Isso é só porque eu falei que eu ia tentar descobrir de onde é que tá vindo. Que é isso? Quem jogou isso? Não fui eu. Ah, 17, 30. 20, não, ele joga com vantagem, mas deixa só passar pra cá. Alguém apertou ali na. Dragão normal. Ele tá ali do lado. Ah, tá, ok. Agora sim. 30 passa na tua CA? Porra, 30? Piada isso. Não, então, cara, é piada. Ele pega, te dá. Ele pega. Quando você tá caindo, ele te dá uma mordida e nessa mordida ele te dá. 16 tá, de dano. 16 tá, mas peraí. Ele já deu a mordida, então eu vou usar minha reação pra escapar do restante dos ataques. Pode tentar. Não, mas a minha reação é automática, ele vai levar cacetada. Pode tentar. Só me explica como é que você vai fazer a reação dentro da boca de um dragão. Sim, mas eu tô sendo atacado. Eletricidade, mostra aí qual é o poder. Eletricidade, meu filho. Joga aí. Joga o poder que ele não lembra como é que é, Calagar. Eu já ataquei ele tantas vezes desse jeito, ele esqueceu, tá com a amnésia. Não, eu tô esperando você jogar. Não, eu devia ter previsto que esse bicho ia ser quando eu vi Dracolite lá nas fichas, cara. Não, eu ele tenho um alvo. Quer apostar quanto? Ele tem dano elétrico? Dracolite? Eu tenho um alvo na costa. Ok. Então, o que que você faz? Dano elétrico. 2d8. Joga aí. Ele é imune. Só falta dizer que ele é imune, que ele tá pedindo muito ele pra ele. Ele tinha dano elétrico. Na mordida dele lá, ele tinha dano elétrico. Ok. Então, na hora que você. A reação nele. A tua reação de dano elétrico nele, você percebeu que ele deu uma chacoalhada com a cabeça assim. E apertou um pouco mais os dentes. E pegou você assim e falou assim. E jogou você no chão com tudo. A altura dele é mais ou menos, acho que uns 4,5 metros, né, Luiz? É isso aí. É, uns 4,5 metros, ele é bem grandão. Então ele pegou com tudo assim, pum, jogou você no chão, você tomou mais um D6. Agora a pergunta, ele recebeu esse... Ele é imune a dano elétrico? Você não sabe, você tomou um de dano.
queda. Sim, mas se eu ataquei, eu tenho uma noção se eu conseguir acertar ele ou não, né? Eu já te disse. Na hora que ele recebeu o dano elétrico, não, ele deu uma chacoalhada com a cabeça assim, te jogou no sol e te jogou no chão. Você tem que analisar a interpretação que o Tony tá fazendo, Caligari, não o ponto de vista dele, né? Outra coisa, Caligari, eu posso te passar uma informação importante, ó. Você, nessa hora que aparece o dragão, você e Aldebaran, que participaram daquele conflito há uns meses atrás na catacumba, vocês enfrentaram criaturas do culto dos dragões. Depois você conversou com o Capitão Romero, foi pesquisar com a Mil, e sabe que o culto dos dragões realiza rituais para conseguir convencer dragões normais a entrarem pro culto, para eles dão dinheiro, poder, sacrificam vidas, né? Para que esses dragões depois, quando tiverem velhos, se tornem escravos, entre aspas, deles, né? Muitas vezes são, outras vezes não, né? No contexto. Só que o culto dos dragões consegue controlar dragões mortos-vivos, vamos dizer assim, né? Aí é outra história para saber como vai controlar. Mas você, nessa hora que aparece o Dragão Lich, você começa a raciocinar. Morto-vivo, Dragão Lich, culto dos dragões, passa algum monte de informação na tua cabeça e é isso que eu posso te falar. Continua, desculpa, Tony. Beleza, agora, Tony, só uma pergunta. Ele saiu totalmente do buraco, né? Sim, saiu. Tá, então como eu acertei o dano elétrico nele, eu jogo ele de volta no buraco, porque empurra ele por 3 metros, ou não joga. Vou te dizer um fato curioso que aconteceu. Na hora que ele te deu a mordida, você percebeu que você tomou um pouco de choque também. Você não sabe se foi porque você tava na boca do dragão, ou você não sabe o que aconteceu. Mas você, aí eu tenho você só sabe que a tua reação deu um choque nele, você também tomou um pouco do choque. E você certo. Viu que ele não se afastou pra trás. Continua ali. Explica pra ele agora, Caligari, por que você é imune ao choque. Aí eu tenho uma triste notícia, porque agora eu sou imune à eletricidade. Explica pra eles o que aconteceu no teu sonho lá, que você teve uma pequena time. Bem, né? Eu tive um sonho e nesse sonho apareceu Deus Talos enfrentando uma criatura. E depois que ele estraçalhou a criatura, ele olhou para mim e disse que eu era um dos seguidores deles mais fiéis. Então ele me concedeu o desejo e o meu desejo foi ter imunidade às magias do meu domínio. Então qualquer tipo de dano elétrico, eu sou imune. Beleza, então não soma esses dois aí no dano, você tomou só 16. Continuando, vai lá, bola pra frente, Tony. Agora eu quero ver os jogadores usarem tudo que sabe. Por causa da queda. Oi, desculpa? 17, porque eu caí e levei 1 de dano. Isso, beleza. Então agora, ele fez essa ação. Aconteceu tudo isso. Te jogou no chão. Faz um teste de acrobacia pra ver se você não vai cair prone. Explique o que é crone, Tony. Algumas pessoas me perguntaram, crone. Eu sei o que é, mas muita gente tem dúvida. Crone é quando o cara, por algum motivo, ele é arremessado, ou ele escorrega, ou ele erra um pulo, ele faz um teste pra ver se ele não vai cair no chão, ou cair deitado, ou cair sentado, ou cair de bruço. E toda vez que um personagem está no chão, ele sofre desvantagem. As pessoas até 1,5 metros dele, ou criatura que pode atacar com uma arma de longe, de 3 metros, que seja um ataque corpo a corpo, que não seja um ataque à distância, tem vantagens para atacar essa pessoa. Obrigado, Tony. Então, 17 você não está. Deixa eu ver qual a dificuldade dele, perdão. E agora esse JJ é um mestre mesmo maquiavélico. Não, cara, desculpa, você caiu, é 19 dificuldade ali. Égua! Porra, me você mata caiu. Logo, então. O que acontece não, agora? Agora ele vai te atacar. Esse JJ é um mestre maquiavélico, bota a chuva só pra gente
pra eu criar uma esperança, né? Cara, filho, vai te fazer os ataques normais. Aquele, toda essa ação ele usou na reação dele, porque você estava surpreso, ninguém escutou. Ele fez tudo isso, ele chegou, usou a movimentação dele, fez tudo isso, chegou ali, usou o ataque de oportunidade dele pra te fazer esse ataque surpresa. E agora vai te fazer um ataque normal. Não, mas aí ele vai atacar com desvantagem, né? Porque como ele é muito grande, o Aldebaran não tá atrás dele. Não, o Aldebaran tá lá dentro do negócio. Ah, tá lá dentro, né? Isso, e você tá caído, né? Então, é 23, acerta? Acerta, né? Então deu 23, 30 e 27, acertei os 3. Você tomou 22, 32, 42. Ego, mas assim, tem lógica, olha. Você, ele te deu as duas garradas, assim, e vê que você tava no chão, ele veio e te deu mais uma mordida. E vai te jogar, e vai te arremessar dentro do buraco, cara. Pode arremessar. O buraco, ele tem 9 metros, você vai tomar 3d6 de dano. Joga logo aí. O buraco tem 9 metros. Agarra automático, é? A mordida? Você tomou, Você tomou mais 3 de dano. Tô zerado, tava com 9 de vida, tô zerado, morri. Tá dentro, e tá dentro de um buraco a 13 metros, ah, desculpa, 9 metros de altura. E ele automaticamente já sabe que tem alguém ali dentro da casinha. Ele já vira ali, ele já vira pra dentro da casa e fica ali guardando o buraco. Adianta fechar a porta? Ele consegue sentir vibrações no solo, cara. Mas tenta. Só uma pergunta muito importante. Todo mundo pode rolar um Perception? Com essa barulheira toda. Ixi, Tem cara de gigante, né, velho? Quebrou o chão e tudo, Não. Pode... Na verdade, ele tem essa habilidade de cavocar e de andar pelo solo. E é uma habilidade que não revela muito onde ele tá, porque ele. É uma habilidade sobrenatural dele de fazer esses buracos e andar pelo sol. Até ele tem uma movimentação muito boa embaixo do sol, embaixo da terra. Mas todo mundo pode fazer. Não faz barulho não? Acha o chão assim, né? Sim, todo mundo pode fazer. Joga aí, dificuldade 19. Por isso que eu pedi esse Perception aí, velho. Não. Você enxerga essa bosta. Não, vocês vão poder no máximo escutar. Enxergar, vocês não enxergam. Lildrin é um bicho todo da gota, viu? Meu amigo, o bicho só tira 20 e pouco, meu amigo. Vai embora enfrentar esse bicho sozinho aí. Pô, cara, hoje eu tô com sorte, cara. Quase sempre meus dados são uma porcaria. Meu irmão, eu sou tu ia sozinho. Ah, não, deixa contigo, cara. Sei que tu aguenta. Ô, Tony, então, a chuva começa a diminuir, tá? Então, ok. Mas por enquanto, nessa rodada ainda não. Então, não, sim, senhor. Sim, senhor. Na verdade, iniciou uma rodada agora. Uhum. Ninguém enxergou, porque tá todo mundo jogando com desvantagem, porque a chuva tá muito forte. O único que viu abrir um buraco no chão e que sabe o que tá acontecendo é o Aldebaran. Uhum. E que viu o dragão chegar assim, muito ferozmente, jogar o Caligari pra cima. Ele fez Caligari de gato sapato, né? A cena foi terrível, cara, pra ti. Você viu que a terra começou a se levantar, assim, sair tipo uma pilha de ossos gigantesca de dentro da terra, jogar o Caligari pra cima, já pegar o Caligari na boca, assim, dar umas três chapalhadas, jogar o Caligari no chão, já dar duas garradas no Caligari, já enfiar o Caligari na boca de novo e jogar no buraco. Terrível não, porque ele já tá acostumado a me ver morrer. Foi coisa pra ele, a coisa mais banal que tem é morrer. Mas mesmo assim, você só faz um teste de... Teste de quê, porra? Eu tô morto. Não, você já foi. Você já foi. Faz um teste de sabedoria 18, Adebara. Porra. Não passar, vai acontecer isso com você que tá ali que eu joguei no chat. Não vai poder fazer a. Tô no desse Dracolith não acaba não, cara. Que é? Ok. Vai lá, Tô. Dá sequência. Tá lendo ali.
Ok, joga aí. Sabedoria 18. Save. Save de sabedoria 18, aham. Não passou, cara. Você tá meio trontado. O que acontece? Eu tenho desvantagem, você tem desvantagem nos seus atributos pra me atacar e pra fazer testes contra coisas que eu jogar em você. E eu não posso me mover pra mais perto, então eu vou pegar o pico daí, vou abrir na carreira pra dentro da casa. Ok. Aí tá dizendo ali, não pode se mover pra mais perto da fonte. É, então, você não pode terminar o teu movimento, não pode terminar o teu movimento mais perto da onde você iniciou quando começou. Você pode andar, atacar e voltar. Você não pode, tipo, terminar o teu movimento mais próximo. Ou caminhar em direção à fonte do medo, no caso. É, eu tenho entendido a frase diferente. Não pode se mover pra mais perto. Não, isso ali é só uma abreviação que eu coloquei do amedrontar. É, da onde ele tá ali, ele pode atacar. Pode sair da casa e atacar, só que... Vai atacar com desvantagem. Isso. Não, desculpa, você vai atacar com... Vai atacar normal. Não é a minha vez, não. É Liodrim. Liodrim. Sou eu. Posso atacar? Você não tá vendo nada, por enquanto. Você só escutou. 9 metros? Não, não tá vendo. Ele não chegou no teste de ver. Mas na visão neta. A visão dele natural diminuiu. É, cara. A visão neta é 9 metros, você disse? Ele tá a menos de 9 metros da cena. O Liliand tirou percepção 26, Tony. Ele consegue ter visto barulho, alguma coisa, mestre Tony? Não, não, ele tirou 12, Luiz. Ah, tá. Desvantagem? Tava todo mundo jogando com desvantagem. Né? Ah, tá. Mas agora a chuva já tá. Digamos que a chuva tá diminuindo. Você consegue ver uma coisa estranha no chão, como se a água estivesse toda indo para um mesmo lugar, ali mais pra frente. E você começa a enxergar tipo um vulto muito grande na sua frente. Eu dou uma flechada no vulto. Já vai? Mas deixa eu perguntar uma coisa, Mérgio. Ele não tá a menos de 9 metros, a visão não é até 9 metros, ele tá vendo normal. Tá. Porque ele não passou no teste. Só por isso. Se ele quiser andar um pouquinho mais pra frente, ele tá vendo um vulto, ele não sabe exatamente o que é. 22. 22 acerta, aham. Tá, o coisa tá flanqueando com ele, né, o Aldebaran. Tá 1,5 metro dele, não tá? Não, o Aldebaran tá lá dentro da casa, não tá perto. Tá, mas tu disse que o bicho tinha virado pra ele, aí não estaria perto. Não, tá dentro da casa, né? Não, tá dentro da casa. Debora tá enxergando ele, mas ele tá dentro da casa. Tá. É só 8 de dano e eu vou fugir. Só uma observação, Liliandro. Eu quero que vocês interpretem, pode fazer o que vocês quiserem, de acordo com a tendência e com o teu personagem. Você tá vendo alguma coisa pra fugir? Você não percebeu que é um dragão. Você não percebeu nada. Eu vi que é uma coisa gigante. Vou fazer o que sempre eu faço. Eu ataco e foge. Tá, afasto. Tudo bem. Eu só tô dando esse ponto de vista pra você. Não precisa atacar. Só lembrando que você atacou tipo um vulto e correu. Eu ataquei um vulto e me afastei. Uhum. Porque eu não sabia o que era. É, metade do teu deslocamento, tá? Metade do deslocamento inteiro. Tá, eu tenho o meu bônus de coisa. De qual? Ok. O assassino lá. Paladino. Isso. Tranquilo. Minha bônus ético. Agora o paladino Daniel. Daniel, meu turno. Faz um teste de insight. Insight. Desculpa, vai você, Tony. Esse Daniel eu desisti já. O Deus não quer falar com ele, não. Ok, Daniel, sua vez. Você vê que o carinha se afastou de você ali e ele começa a rir, cara. Você vê que ele começa a dar começa a fazer assim. Ô, Tony, posso intervir nessa situação? Pode. O machado, o esqueleto machado, né? Quando o Daniel tá ali combatendo alguma coisa. Ele sabe que alguma coisa aconteceu lá no lado esquerdo dele, que a criatura apareceu, né? E o próprio esqueleto já começa a se retirar da zona de combate. Ele volta, ele vai pra escuridão. Aí você pode interpretar a partir daí, Tony. Mestre Tony. Ok, Daniel, salve. Eu corro em direção a ele e dou 2 ataques. Manda ver. Ah,
salvou o primeiro e azar. Acertou o segundo. 11 de dano. Próximo. O Dura tá viu que o Daniel foi pra frente, ele acompanhou o Daniel, cara. É, ele viu que foi lá pra frente e se transformou. Um vulto do Daniel começou a se transformar num vulto grande. Quando você chega aqui, você enxerga que são dois vultos, na verdade, e que ele tá lutando com uma criatura, um machado. No chão. De novo, cara. Concentra, manda. Moradin! Cores! Stura! Que é isso? Uma chegada, cara. Porra. Ele se desvia de novo, cara. Ele olha assim, vê que tá vindo aquela bola de fogo. Ele só se baixa rápido assim, a bola de fogo passa e cai na água aqui atrás. Durotar, faz um insight aí pra nós, pra ver se teu Deus tá contigo. Ok. Por favor. Deixa eu arrancar algum número alto, né? Pelo amor de Deus. O único cara que eu vejo rezar é o Caligari, cara. Nossa. Não, não. Teu só Deus decepção. Não. O Moradinho não te ouve nada, vai. Lembrando que o buraco tá enchendo d'água, tá? Com o Caligari no fundo. Não vai fazer diferença alguma. Uma pergunta, você caiu zerado quando deu o dano de queda ou na mordida? Eu tava com 9. É da queda, né? Eu tava, okay, fiquei okay. Com 9, levei 3 de dano, fiquei com menos 4. Não tem menos não, zerou. É zero. Zero, zero. É, do jeito que tá aqui a capa até caiu um meteoro nesse buraco. ele vai cagar isso pra você. Tem menos sim, só que o menos é. Não é computado no sangue. Por exemplo, se o golpe for muito brutal e dá, por exemplo, 49, menos 49, o cara morre na hora. Uhum. Esse é o modo de falar, mas pode ter menos. Se der 49, tá ligado a ser menos. Não, dessa vez eu espero que eu não volte mais. A situação tá difícil, chorando. Cara. Você não vai voltar não, velho. Eu sei nem o que tá acontecendo. Eu tô com uma dúvida cruel aqui, porque eu entrei, aqui é uma casa, eu achava que era a boca de uma caverna. Tem que começar falando que era a entrada de uma caverna. É uma casa, você vê que você percebe que é uma casa assim meio velha, tem fresta, tem janela. Eu entrei pela porta, né? Você entrou pela porta e você viu... Uma porta que passa uma pessoa normal, não é isso? Isso, exatamente. Ok. E você viu que abriu aquele buraco e pelas frestas você enxergou esse dragão e você se assustou. Então, aí eu vi aqueles vultos, o bicho jogando Caligari pra cima, esses negócios. Cara, e vi quando ele virou. Um filme com isso. É isso? E você viu quando ele brincou com o Caligari e como que destroçou assim. A gente quase com o braço, perna, e jogou dentro do buraco. Beleza. A casa. Eu vou entrar mais na casa. Aí é minha dúvida. E como eu tô dentro de uma casa, se eu me afastar dele, eu vou levar a oportunidade? Não. Porque tem... Digamos que tem parede ali, né? Tem fresta grande, mas tem parede. Ele não consegue passar. É, essa é a minha dúvida. Por enquanto. Então, beleza. Eu vou correr pra outra ponta aqui. Vou fazer um movimento dobrado. Dentro da casa normal, né? Uhum. Pra cá. Pegar aqui. Não sei se eu posso fazer, se é ação livre ou não, pra ver se tem mais bicho aí por dentro. Sentir assim, voando rápido, mas. Joga aí. Perception. É. Cara, você tá com tanto medo, velho. É. A situação. É sério, eu sei que você é um guerreiro, um bárbaro, você é corajoso. Mas essa cena realmente mexeu contigo, velho. É um dragão. Corajoso é quem tem de sabedoria. A cena mexeu com você, cara. Você falou assim, meu Deus, cara. Eu tô imaginando aquele dragão de Warcraft. Do Lich King. Ok, próximo é nossa. Ele. Ele, a chuva começou a diminuir, ele percebe
levou um ataque desse carinha ali que já tá mais ou menos incubando, viu que você correu lá pra trás intimidado totalmente. Ele pegou, cara, se enfiou no buraco de novo por baixo da terra e a água continua entrando, então ele se enfiou no buraco e começou a andar por baixo da terra, vai andar até aqui. O 13 é ele, Tony, pra eu arrumar aqui? Sim, aham. Tá. Vocês não sabem mais. Eu vou deixar aqui, interpretem como se vocês não estivessem vendo, mas é onde mais ou menos ele tá. Eu mandar ele pra GM. Lembrando que o buraco tá enchendo d'água, o Caligari tá se afogando. Então, além de. Você vai estar tomando, digamos que um ponto extra de morte por turno por afogamento. Uma falha, né? Isso, uma falha automática por afogamento. Eu vi que o dragão sumiu? Não. Você tá lá atrás, escondido, com a mão na cabeça. Beleza. Quando quiser, é só pedir que eu trago ele de volta, tá? É. E a chuva tá diminuindo aos poucos, mas como cada rodada são 6 segundos, vai demorar. Deixa eu jogar um D4. 4 rodadas para a chuva acabar. E como é que tá a visão? Até então a visão tá passando de 9 para 12, digamos assim. Tá melhorando um pouquinho. E esse é o que tá acontecendo. Ô, você excluiu meu outro soldadinho do machado? Não, ele tá aqui, ó. Aí, é porque tá em cima, tá um em cima do outro ali. Não, da iniciativa. Ah, eu tirei, achei que ele não tava mais. Eu só bom, vi. Vamos fazer é esse aqui, então, esse aqui é 13, vai, né? Ele vai te dar um ataque de oportunidade e ele vai continuar correndo. Vai correr, vai andar os deslocamento total dele aqui, já que o Luiz decidiu que ele vai correr. Deslocamento dele é 9, ele vai andar 9 porque ainda tá terreno difícil. Ele vai correr pra outra direção, onde é que tá o comandante dele, Tony. Ah, é? É. Tony, eu boto. Pode jogar um ataque de oportunidade aí, Daniel. Começou o novo turno já, Tony? Não. Não, só fazer o Daniel jogar ali, depois ainda tem... Caligari não é o último? É que tá passando os turnos tudinho? É que teria... O Caligari tem que fazer só um teste de vida. Não é o William. Eu tô atacando a oportunidade do menino, né? Joga aí, joga o Daniel. Daniel, pode jogar. Ok. Mas não é o Lilantrur depois? Não. É que eu saí correndo ali, o Daniel tem um ataque de oportunidade que eu. Ah, é o Ryzen, perdão. E o Caligari joga um save. De vida. É eu antes, não. É o Ryzen? Não, o Caligari é útil. É o Ryzen? Eu sou antes do Caligari. Ah, perdão. Isso mesmo, exatamente, desculpa. Já joguei, tirei 7. Beleza. Boas falhas. Eita, caralho. Fica tranquilo, Caligari, que eu salvo de novo. Tava aqui. Vou fazer tá lá, deixa essa porcaria morrer logo. Tá aqui embaixo do Daniel. Ok. Lembrando que movimento quadrado, vocês podem fazer movimento normal. Vocês andam 9, pode fazer 9. Porque até 4 rodadas vai estar pela metade. O chão ainda tá muito molhado. Agora a gente tem que ficar. Tá, quem jogou, agora é a qualidade, já jogou o save true, então agora é... Menos um! Já jogou, não, tá com menos 2 já. Ele jogou 2 save? Não, é que ele tá abaixo d'água, morrendo afogado também. Tá cheio d'água o buraco. Cheio não, tá, a água tá indo toda pro buraco. Lyudrin, você. Ô Tony, deixa eu fazer uma interação aqui com o Caligari. Caligari, joga conhecimento religioso. Eu quero perguntar uma coisa. Esse dragão, ele
pra um... O que é que esse dragão fez depois, antes dele sumir? Nada, ele só entrou ali, mais ou menos embaixo da terra também, e continuou cavar. Ele voltou pelo mesmo buraco? Pelo mesmo buraco, aham. Então o buraco não tá mais cheio, se ele cavou o buraco, a água foi... O buraco é de 9 metros. Ele entrou pelo buraco e logo em cima ele já começou a cavar para ir pro lado. Ele não andou os 9 metros para baixo. Mas as outras cavadas dele? Mas mesmo assim... A terra aterrou o buraco, gente. Quando ele faz, ele cava, ele não tá fazendo um buraco jogando a terra pro alto. Ele tá só locomovendo a terra para ele entrar. Então ele entra e a terra atrás fica. Seria isso, Tony? Isso. A gente pode interpretar da seguinte maneira, então. Na hora que ele cavou o segundo buraco para ir pro lado... ele jogou terra em cima do Caligari e tá enterrando o Caligari. Tá. Caligari, você joga um conhecimento... Faz um insight aí pra ver se você consegue falar com o teu deus. Mas ele não cava, tá? Ele entra na... terra. Assim, mergulha. Ele pode fazer o buraco se ele quiser, mas ele não precisa. Ele passa tranquilo pela terra. Não tem é sobrenatural, né? É sobrenatural o negócio. Aí, deixa logo morrer. O Talos. Ah, esses meus. Como é que ele faria? Ah, esses meus escravos. Seguidores. Meus seguidores. Ah, vai, passa a vez, eu fiz a minha parte. Leodrin? Eu ando 5 pés até aqui. Lembrando que a visão tá 12. Tá chovendo fraquinho, a chuva tá acabando. Quando você correu pra baixo, você não viu que tava aquela criatura lá em cima. Você só viu que tinha meio que um buraco ali. Eu vou atacar esse manolinho aqui. Mas eu vou andar... Não sei se eu ando mais um pouco. Vou andar mais 5 pés. Pera aí. Aqui é tudo metro. 5 pés dá 1,5 metro. Isso, 5 metros. 5 metros dá até aqui. Você já andou até onde? Vou andar até aqui. Eu tava aqui, ó, andei 5 metros, eu tava por aqui. Você pode andar. Aí eu andei até aqui, dava 5 metros. Você pode andar só... Aí meus outros 5 metros. Você tem... Casando meu... Documento do total. Meu bônus étil. Do meu bônus étil. Ação bônus? Isso. Você pode usar ação bônus pra caminhar? Posso. Pra caminhar, me esconder ou dar desengage. Perfeito. E ataco o machadinho. Machadinho. Manda ver. Agora você consegue enxergar esse carinha ali. Você vê que ele tá se deslocando, assim, andando pra trás, se deslocando. Ele tava me enxergando? Não tá te enxergando. Ataca com vantagem, então? Ataca. Ou sem vantagem? Não ataca tá no como? Turno dele ainda. Ele não teve realização nesse turno, então... Vamos só jogar um D20 pra tirar a dúvida, ver se ele tá te enxergando ou não. Provavelmente não, porque o teu spell é alto. Não precisa nem disso. Quando então, ele chegou no turno dele. Se ele chegou no turno dele, ele ataca com vantagem. Não, isso só vale a primeira vez, cara. Não, pra sempre, enquanto não tiver chegado no turno dele. Se você atacar primeiro que ele, você ataca todas as vezes. Não. São duas paradas. Tá, mas foi com vantagem porque não me enxergou. Dá 17. Ok. 9 de dano, quer dizer. 17 acerta, né? 17 não. Então errou. Não? Então não. Não acertei. Não é. Não, ele viu que você tava. Não dá bênção. Ele percebeu que você tava chegando e não. Terminou o meu turno. É. Rapaz, essa do Ladino eu concordo com o jogador que tá com o Ladino aí. É só a primeira rodada. Não é toda vez, não. Daniel, é você? Vai. Joga um insight também, se quiser. Falar com o seu deus. Não, é o Doratan. Eu pulei o Daniel, eu passei pro Daniel. Foi o Linitrum e agora seria o Daniel. Sem querer, desculpa, Tony. Eu cliquei pra passar. Então pare de apertar lá, deixa que eu curto. Desculpa. É, a ação tá na metade ou não? O movimento tá na metade ou não? O movimento continua na metade por 4 rodadas. O chão tá, né? Bem molhado ainda. É, não deu tempo ainda de escorrer a água. Eu joguei um D4, saiu 4. Mas a visão já tá aumentando, já tá 12 metros agora. Vocês conseguem até aqui, chegou ali perto. Vai, faz movimento.
Eu uso meu correr pra chegar até aqui. Ah, agora você enxerga um buraco. E vê a casa semi-destruída, aquela parte da casa destruída ali. E vê um pedaço da casa, assim, caído. E você vê sangue aqui nessa parte aqui. Você vê muito sangue. Deixa eu pegar a minha flechinha aqui. Seria aqui, você vê muito sangue, muito sangue aqui nessa, na borda do buraco. Como se alguém tivesse sido literalmente estraçalhado ali. E você vê, você percebe sim um pouco, mas você percebe também que muito da água já tá escorrendo e tá caindo muita água lá dentro do buraco. Ok. E a água tá limpando o sangue, assim, você se enxergou que tinha sangue, mas você parou tipo 2, 3 segundos e já viu que a água foi limpando e já quase não tem mais sangue. Ok. Faz um teste de perception. Todo mundo que tá ali, desculpa. É Daniel, o Donatran, o Luitrin e o outro ali, o Raiz. Mas tá menos um que tá muito forte. Ah, esse maldito de novo. É, finalmente ele não passou. Nossa, 4. 15 de perception dá alguma coisa? Não. Ninguém escutou nada e nem tá percebendo nada estranho. Você vê que o solo tá muito molhado e que tá... Você tá meio que escorregando, mas você não sabe se você tá escorregando porque você tá liso ou porque o chão tá tremendo. Vocês não sabem. Ô, mestre Tony, o Daniel que tá ali perto da barragem, vê o sangue, não teria, tipo, na hora que a criatura saiu do buraco, colocou a mão na parte... fora do buraco pra colocar garra, ele não viria tipo alguma coisa assim, que ela mordeu o personagem de Caligari, então ela colocou as patas pra fora do buraco. Teria como dar uma observação pra ele nesse ponto, não? Não, o chão tá muito molhado. Perfeito. Tem muita não. marca, tá muito lodo no chão, então tá difícil distinguir se passou alguma coisa, se não passou. Entendo. Não... Ele só achou. Beleza. Muita lama, um sangue assim na borda do buraco e água, muita água escorrendo pra dentro do buraco. Perfeito. Mais alguma coisa, Daniel? Não. Você percebe que a criatura do lado, ela tá seguindo em direção reta, ela tá fugindo. Fugindo não, okay. Ela tá se locomovendo, né? Próximo. Em direção ao buraco. É. Pode jogar. Alô? Alô, pessoal, estão me escutando? Sim, sim. Não, pode jogar, Dratan. Ih, apocalho. Caiu. Passa pro outro então, depois ele joga, vai passar o Debaran. É que depois ele pode estar morto, tudo bem. Aldebaran, pode jogar. Aldebaran, você continua muito assustado no fundo. Eu não tô mais no teu campo, você percebe que eu não tô mais no teu campo de visão. Você olha lá pra frente da casa, você consegue ver pelas frestas que parece que a chuva tá diminuindo e você não consegue enxergar. Então, o efeito do medo... Passou. Não que passou. Que você não passou, você tem que fazer um novo teste, mas como você não tá no campo de visão, você pode agir normalmente. Esse teste não tem raio, não? Esse teste é o campo de visão, é o teu campo de visão, mas você pode fazer novos testes, pode jogar de novo. Não, então é isso que eu... Mas é que geralmente esse negócio que dá medo tem um raio, né? Se sair daquela distância, o medo passa, né? Não, você tem que passar, dura um minuto e você pode fazer novos testes a cada rodada. Se você não passar, toda vez que você enxergar, você vai ter um medo. Essa já é a terceira rodada. O raio é o teu teste de visão. Sim, eu não tô vendo não, né? Não, você não tá vendo. Pra mim andar lá pra fora, eu vou ter que fazer o teste? Não, você pode andar normalmente pra fora. Lembrando que dentro da casa o chão não tá molhado. Tem algumas goteiras, mas você consegue andar normalmente. Faz o teste, Tebrão, pra depois daí saber qual é a tua ação. Me joga aí, sabedoria. Eu perdi muita coisa?
Não, não, talvez é a próxima. Rápido. Passou. Teste pra que isso? O teste é, não é a sabedoria? Acabou. Ah, beleza. Acabou, acabou, acabou. Você tá imune por 24 horas agora. Sobre o medo desse dragão. Ah, agora que ele apareceu, não vê lá. Então é o seguinte. Como eu já tinha visto o buraco e tem um pedaço aqui quebrado da casa, eu deduzo que eu tô vendo o buraco aí, né? Dá pra me passar por essa parte quebrada aí da casa, não dá? Você viu a criatura morder o calagar e tudo jogar no buraco, né? Ele viu, né, Tony? Não, não. Eu tô perguntando se o buraco aqui na borda da casa dá pra me passar por ele, em vez de ter que sair pela porta. Claro. Não, dá de você cair no buraco se você quiser. Pronto. Claro, o Bárbaro vai virar Conan! Ah! Grita aí, grita aí, grita aí. Ah! Eu puxei a espada e escudo, né, que tava lá na mão, me amedrontado. Aí, tomei coragem, né, vi que Caligari tava na pior, é meu companheiro de batalha há muito tempo. É, e minha tendência é leal e bom, meu amigo. Então, vou pra cima. Apesar de ter ninguém, sair correndo, né, movimento da... e pulei dentro do buraco. Tem 9 metros, eu vou tentar fazer uma acrobacia pra ver se não... E não leva o dano. Boa. Pode boa. Ser? Você corre tudo isso? Tem Hã? Barco. Ele é bárbaro. Você consegue correr tudo isso, né? Eu ando 12 metros. E aí, movimento dobrado. Então joga aí. Ah, não. Você já jogou, né? É só rolar 9 metros o buraco, tá? Tá cheio d'água. Sim, melhor ainda, que aí amortece, né, a queda. É... Sim, podemos dizer que você não vai tomar dano de queda, então. Você vai cair na água. Pronto. Eu caio perto do Caligari, eu vejo onde tá o Caligari. Não, você cai na água. Se você quiser, é uma água assim, muito lodo, cara. Você mal consegue se mexer direito, porque não é uma água somente água. É todo o lodo que tava perto do buraco que foi caindo. Tá caindo formou, a lama, né? E formou tipo uma lama, uma coisa movediça assim, você não consegue enxergar mais o Caligari. Mas você sabe que ele tá aí dentro do buraco. E quando você tava caindo, você percebeu em cima, assim, quando você chegou mais ou menos uns 2, 3 metros, você percebeu que tinha um outro buraco indo em direção ao leste. Certo. Mas eu vou procurar o Caligari. Ok. Então você usou todo o movimento pra você. Você andou até aqui, dá quanto? Dá 20? Dá 14. Você consegue andar 12, né? Você consegue andar 24, né? Vou só somar aqui pra ver quanto vai dar certinho. 16, sobra 8 metros. Sim, você consegue chegar até no. Na atuação agora você caiu no lodo lá embaixo. Tá junto no lodo lá embaixo. É. Caligari passar no teste de 21, eu boto a poção dele no outro. Assim, não, o Caligari já tá com 4 negativos, cara. Hã? Caligari já tá com 4 negativos. Aliás, é só até 3, né? Ele já morreu. Não, morreu não. Morreu sim. Tem que jogar o Death Throw dele, cara. Ele já jogou, ele errou 2. Ele errou 1 e você deu o outro porque ele dá queda, que ele tirou 0. Não, não, porque ele tá embaixo da água do lodo se afogando. Deixa então, ele jogar mais um pra ficar realista. Ele tava com 2, pô. Um do turno dele, que chegou no turno dele e ele falhou, e o outro que você deu a mais. Eu também acho que então, é 2. Ele acabou de tirar mais um agora, mas tudo bem. Aonde que ele jogou? Aí, ó. Mas tudo bem, não tem problema. Vamos lá. Não, eu tô na tela contrária. Vamos lá. Ele morreu? Não, não. Você chegou ali, mas você não vai conseguir. Não, você é vai ter que fazer um teste pra achar ele depois. Você vai ter que se enfiar no meio do lodo. Mas não tem. Ok. Pode ser eu que minha internet... Pode ser você. Olha lá. A ação foi o seguinte, você viu o Daniel correr mais um pouquinho pra lá e você... O Adebaran não fez a ação dele, fez. Fiz, não foi que eu pulei dentro do... Fez. Ah, ele fez um deslocamento total. Acho que era só um movimento. E se jogou dentro do buraco e caiu lá embaixo do buraco. É o que ele vai conseguir fazer nessa ação dele. Tá, então o Dorotá, ele continua naquele esquema, cara. Ele simplesmente continuou seguindo o Daniel... E conjurando a magiazinha dele de foguinho, porque ele não sabe o que aconteceu. Tá ok. Então agora vem do carinha aqui. Esse carinha aqui, ele tá aqui. Calma aí, só deixa eu tacar a magia, vai que eu acerto. Vai. Não acertei. 13?
Não acertou porque um dado bateu no D20, tá vendo? Um D8 bateu no D20 ali, aí rodou o bicho. Então é o seguinte, esse carinha do machado aqui vai atacar o Daniel, tá perto dele. Ele tá mais de 1,5 metro de distância de mim. Ah, não faz mal, ele anda um pouquinho pra frente, então. E te ataca. Seja por isso. Opa, peraí. Deixa eu clicar no bonequinho errado. Taram! Atacando o Daniel. Ah, acertei! 14 de dano. Isso, Maria. Na verdade, 11. Pera, a arma dele é mágica? Não. Tá atacando então, normal. Só 11. Eu tenho o talento de todo dano que eu tomo pesada, né? Concursivo, perfurante e cortante não mágico, eu reduzo em 3. Ok. Todo mundo jogou teste Perception, ninguém percebeu nada, certo? Menos eu não joguei não, calma aí. Eu quem? Eu não joguei. Já jogou sim, foi a vez passada. Foi faz tempo já, foi quando o dragão entrou pra ver se vocês... Não tava se escorregando porque tava muito molhado. Luiz, o bicho vai aparecer aqui embaixo, aqui, ó. Outro buraco. Outro buracozinho igual. Dessa vez o buraco ele vai ter só 3 metros. É a rodada do dragão agora, né? A minha não? Não, do dragão. Ô Tony, só pra gente dar uma chance pra situação, quem é que tá, ele vai, tem um clérigo aqui, é só o clérigo Dorotar, né? Aham. Uhum. Dorotar, faz um insight aí. Eu não vou baixar a dificuldade. Tá difícil, cara. Eu não vou baixar a dificuldade porque você não reza, tá? Senão eu até baixaria. 18. Não, cara. Quanto? É 19, desculpa. Ô, 19 dá, né? Dorotar. Não, é 18. 18 não. Dorotar, 18 dá. Não mais de 15. Você sente perigo, cara. Embaixo do teu pé, embaixo do chão, assim. Você olha pros teus colegas, você jogou a magia contra aquela criatura, né? E você tá indo fazer a tua ação, se movimentar. E você sente perigo embaixo do teu chão, assim, tipo, uma tremedeira. E você sente que teu Deus chegou. Reze por mim. E te avisa que tá perigoso. Rapaz, posso fazer um metagame rapidinho? Pode. Por que que o paladino não tá usando no sentido divino, né? Eu podia saber onde esse bicho tava o tempo todo, velho. É que eu pedi um insight e o paladino não conseguiu tirar nenhuma vez 10, cara. Tirou um 3, um 5, um 9. O paladino é habilidade da classe. Os caras estão dando contra a mão pro bicho. Eu perguntei pra ele, ele disse que não tinha nada, então não vou retornar. Eu usei já essa ação uma vez, eu não vi nada. Aí, não, como eu não sei se tem um morto-vivo... Carisma, mas o nível de... Sim, mas eu não tenho motivo pra ver. Tu tá lutando contra morto-vivo? Eu não sei se... Eu não sei se tem um esqueleto gigante, dragão, não, do Satanás. Ele já usou, não viu nada. Então pra ele tá tudo ok. Continuando, eu posso acreditando até sentir o tremor e me fuder. Exatamente, aí eu vou ter motivo pra usar. Dorotar, é você? Eu você não... sentiu isso aí que eu acabei pelo de falar. Eu não tô surpreso. Eu consegui falar desse tempo do morto-vivo, eu sinto direto, a ver se não vem mais bicho. Assim, Luiz, o buraco vai... Eu vou tentar pegar os três aqui. É o maior buraco? Mais ou menos o meio. É igual o tamanho daquele lado. Eu pegar os três ali e jogar os três pra cima. Ah, mas tá aqui, o buraco. Tá, mas antes de você aparecer, o Dorotar sentiu a tua presença. Sim. Okay. E ele falou que vai rezar só. Não falou que vai avisar ninguém. Rezar é o que dá pra fazer. O Dorotar foi meio surpreendido, só que não ficou surpreso. Valeu, falou. Não, beleza. Então você não tá surpreso. E obrigado por não avisar ninguém. Meu Deus, gente. Vai lá, Tony. Tá tudo certinho. Você tá 100% correto. Eu dei uma chance ainda, hein, galera. Porra! Só baixa um pouquinho mais ali, Luiz, o buraco. Mais pra baixo um pouquinho. Ok. Um quadradinho pra baixo. Sim. Mais um pouquinho. Pra pegar os três. Exatamente. E aí, tá bom. Então, de repente vocês três sentiram que o chão
onde vocês estavam, como que é lançado pra cima também, assim, literalmente. Lançado pra cima, jogando vocês todos pra cima. Por sorte, o Durotar meio que começou a rezar e ele foi jogado pro lado. Então ele conseguiu, ele vai ser jogado, vai ser arremessado pro lado, não vai ser arremessado pra cima. E os dois ali vão ser arremessados pra cima. Eu vou jogar um D2, pra não dizer que eu sou cruel. Um vai no Hatsen e dois no... Dois no Lildrim. Ele vai fazer... Ele viu que vocês dois subiram e viu que o Doratran foi jogado pro lado. Vai cair exatamente sentado em cima do buraco com um pé pra lá e um pé pra cá. E vai fazer o ataque de oportunidade. Você tem algum talento que não te deixa ser surpreendido, Lildrim? Não. Então, infelizmente, ele vai te fazer um ataque, cara. Ataque normal. Levei. Tá atacando com vantagem, tirou 28, você tomou 13, mais... Tá atacando com vantagem? Sim, tá atacando com vantagem porque você tá surpreso. Você tomou 13, mais 3 de elétrico. E ele pegou você com a boca. E... vai te dar uma... vai te ficar segurando ali. E vai te jogar no chão, vai dar tipo uma chacoalhada assim também. Nem precisa, porque eu acho que eu já morri. Eu queria poder filmar isso, cara. Ia ser muito legal. Pera aí, eu não consigo clicar no meu boneco aqui. Pera aí que eu faço aqui pra te ajudar. Tá animado. Pera aí. Pronto. Não. Ainda tô vivo. Então, você tomou 16. Ele vai te jogar no chão. Você vai tomar mais um D3 de dano. D6, perdão. Que é o dano dessa queda. Joga uma destreza pra ver se você vai conseguir pelo menos cair em pé, cara. Mais que 15 você cai em pé. Destreza? Acrobacia. Pera aí. A cena foi a seguinte, ele saiu embaixo, jogou dois pra cima, um pro lado. Você não conseguiu cair em pé. Só que você é tão baixinho assim. 19, né? 4 no dado, cara. É. E... as normais em você. Vamos agilizar o negócio aqui, ataque do dragão. Ele vai te dar duas garradas e vai ver como é que tá a situação contigo. Então a mordida, por enquanto, esquece. 31 e 29. Te acerta, tirou mais 20... Ele 30, só ataca com vantagem, né? 33 de dano porque ele tá caído, aham. Uhum. Vocês não estão acompanhando, gente? Tá, morri. E ele vai dar... como... ele viu que te deu as duas garradas, te grudou assim, tá, te deu aquele apertão, e viu que você se desfaleceu na mão dele, ele só abre as mãos assim e te deixa você cair no buraco. Você tomou mais um D3 de dano. D6. Mais 2 de dano, no caso, 1 de dano de morte. E a última, e ele vai tentar... Como ele... assim 1 de dano de morte? É porque você caiu num buraco de 3 metros. Fica negativo. Hã? Não tem negativo, cara? É, por isso mesmo, você tomou 1 de dano de morte. Um semitron automático. Porque o dano automático foi maior do que você poderia suportar. Seria isso, Tony? Não, é porque ele caiu no buraco e tomou dano de queda, então conta como uma falha. Ah, tá, entendi. Tá, aquela regra básica. Perdão, eu que me expressei mal. Tudo bem. Tá certinho, tá na regra. Uhum. Tá, já foi. Ataque, um ataque mordida normal, tá aqui, perdão. Deu 28. Tirou 32 de dano. E você, quando ele te jogou pra cima, ele te jogou, você subiu mais ou menos uns 6 metros e caiu esses 6 metros. Sorte que você não caiu no buraco. Quer dizer que você caiu pra cá. Peraí, esse ataque foi em mim? Foi, essa última ele deu assim. A cena foi a seguinte. Ele saiu do solo empurrando vocês três por cima e o Doradra, como conseguiu
A presença, o deus dele avisou, ele foi jogado pro lado, não foi jogado pra cima. Então, ele conseguiu pegar o Lildrin na queda, deu aquela chacoalhada, jogou no chão. Nisso, o Raizen caiu no chão e tomou 2d6 de dano. Perdão, isola aquele 6d6 ali. É, e tomou 2d6 de dano, que foi então. Dano da queda, que ele subiu e desceu. Então, deu 2 de dano. Nossa, que dano. E ele deu aquelas duas garradas, ele dá 3 ataques, ele deu aquelas duas garradas no Lildrin. Percebeu que o Lildrin já desfaleceu, já largou o Lildrin no buraco e já virou pro lado e já deu aquela mordida no Raizen que tava no chão, que acabou de cair no chão, e ele deu aquela mordida no Raizen e já deu esse dano, esse outro dano que deu 32 de dano. Mais 2 da queda. Então, no caso, e a cena é a seguinte. Isso, dá 32, 34, exatamente. E a cena é o seguinte. Todo mundo faz um teste de... Todo mundo que vê o dragão agora, que percebeu que faz um teste de sabedoria 18, ou vai estar amedrontado por um minuto. Tá inconsciente, não precisa fazer, né? Nossa, paladino, que tristeza, hein? Rapaz, esse paladino tá azarado, isso. Puta que pariu. Nossa, eu passei. Donatão é um deus dele, tá com ele, cara. E essa é a cena. Tem um dragão ali sentado em cima de um buraco de mais ou menos uns 3 metros, com uma perna pra lá, uma perna pra cá. Vocês viram que ele deu uma brincada com o Lildrin também. Pegou o Lildrin no ar, deu uma chavalhada, jogou no chão, deu nisso já deu duas patadas, assim, e já arrastou pra dentro. E virou pro lado e já deu uma mordida no Raizen caindo. Caiu assim, pá, quando caiu já levou a mordida. E já tomou o dano da mordida também. E agora ele tá ali assim, olhando pro mais ou menos assim, na metade entre vocês, assim. E abrindo as asas assim, se preparando assim pra atacar novamente. Agora é o Raizen. Não tem muito o que fazer não, só vou fugir daí. Tô amedrontado mesmo, não posso atacar o cara. Aí. Lembrando que eu posso fazer um ataque de oportunidade que você correr. Peraí. Qual foi a distância pra onde eu fui jogado mesmo? Ali, do lado do buraco. Não, a distância de metros pela altura, Tony? 3 metros? Ele tem. Se ele usar a mordida. Deixa eu olhar aqui. Ele arremessar. Tem que ver a distância que eu caí nele, porque se não estiver dentro da área de ameaça... Eu vou jogar aqui só pra gente ver as distâncias. Essa mordida eu posso fazer a 3 metros. Cara, o hit dele é 2,5 metros, cara. Ele é grande. A mordida eu posso fazer a 3 metros, a garra eu posso fazer 1,5 metros, a garra eu posso fazer 1,5 metros, e ainda posso usar uma cauda que ela alcança 4,5 metros, se eu quiser. Mas a cauda ele pode usar como ataque de vantagem? Se eu gastar os pontos que eu tenho lendário, sim. Tá, então ele pode fazer o ataque de oportunidade de você, sim. Posso sim, eu vou fazer a mordida. Esse aqui, ó. Pode fazer porque pode. Deu crítico. Ixi, crítico. Mario, tchau. Deu crítico foi a cauda, não a mordida. Não, a mordida. Ah, é, perdão, desculpa. A mordida deu... 15 com CA 15. Vai passar ou vai deixar? Vai passar, com certeza. Tomou 22 de dano. A mordida foi crítico também. Não. A mordida não. É que ele tem mais deu 15. Foi cauda. Deu 15, só que tá com normal. Tá com normal. O cara tava você correndo. Ia correr, só que ficou parado no lugar. Você ia correr, você viu que de repente veio aquela mordida assim, te pegou assim, mais ou menos no pescoço, cravou na tua barriga. Pegou. Já quase separou a tua barriga, a tua parte de cima do corpo pra parte de baixo. Ele deu aquela chacoalhada assim, caiu tuas pernas pra dentro do buraco e você caiu depois, ele largou em seguida. Essa é a menor que 15, né? Essa é a 15. Ah, velho, que azar. Que azar. Já tem dois mortos dentro. Já tem dois mortos dentro do buraco. E ele abre as asas assim e se prepara para fazer algo. Agora é o Caligari. Caligari, me diz uma coisa. Tá na escuta, Caligari? Tô. Eu tô com o teu personagem no além, cara. Tô com a imagem do teu personagem aqui, né? E você tá. Você sente que tá boiando. No mar de sangue, cara.
Tá com teu corpo assim, a tua cabeça tá submersa, né? Você tá no mar de sangue e no céu tá escuro e tem uma lua. Lá no alto do céu tem uma lua. E eu pergunto, cara, deixa eu trocar a música aqui. O que que passa na tua cabeça nessa hora que você tá ali, tá... Eu quero que você entenda, você tá num oceano, você não vê nada do teu lado. Você tá com a cabeça pra fora, teu corpo tá boiando. Você tenta, tua mente tenta fazer você mexer o braço, mexer a perna. Você não consegue. E é que você percebe que do lado parece aquele mar, assim, é um mar de sangue, de negro. Você vê que é sangue porque a água às vezes vai na tua boca, só fica só a cabeça pra fora. Metade da tua barriguinha daquele churrasquinho também pra fora. E você olha pra cima, você vê a lua. Daí a lua parece que tá chorando sangue, né? E nisso eu quero que você me diga que deixa eu fazer o zoom aqui no teu personagem lá no coisa. Que o teu personagem tá passando na tua cabeça, cara? Que acontece? Que aconteceu? Que, né? Me diga alguma coisa. O que tá passando pela minha cabeça é que eu espero não voltar mais, porque já tá ficando avacalhado esse negócio de vai e volta. Prefiro pagar minha passagem só de ida mesmo, porque já é 12 vezes que eu tô morrendo. Mas você não para pra pensar o porquê que você tá morrendo, cara? Será que não é o Talos que tá lhe dando sei lá, ele tá lhe dando um caminho de pedra, um caminho de dificuldade, pra que você enfrente ele e se torne cada vez mais forte, cada vez mais forte. Você não pode, não é assim que o teu personagem pensa, ou é o jogador que tá pensando assim? Não, é o personagem mesmo, eu tô porque sentindo que alguém tá querendo me ferrar. O teu personagem, pelo que você interpreta, ele manda tudo se fuder, ele faz o que quer. E ele é o cara assim que tá vendo um desafio, ele não quer saber se o cara é 2 metros de altura, se é uma quimera, se é um capitão que ele cospe na cara. Ele vai e enfrenta, porque ele sabe que o Deus dele tá sempre com ele. Então, ele tá naquela situação assim, do que diz, o que que meu Deus quer de mim, o que que ele quer, qual o caminho que ele me dá. E é isso que eu quero que você faça. Eu quero que você jogue um inside e o teu último save também, ao mesmo tempo. Aí, joga aí. E me dê um roleplay disso aí, né? Um roleplay decente. Ou não, né? Você que sabe. Não é eu que vou controlar a vida do teu personagem. Podemos estar vendo o futuro do Caligari. Suspense. Fica tranquilo. Joga o save aí. Joga o save pra você poder fazer o teu roleplay. Vendo se vai ver Talos ou o Deus da Morte. Talos tá ali. Você tá vendo a lua e você vê só Talos lá na frente, assim. Tirei 10. Nem vi o teu save, cadê? Passou, sucesso. Eu não tô vendo o save dele, cadê? No meu sistema não tá? Cadê o save? Que poxa. Não, ele não jogou. Eu não saiu aqui, cadê? É, jogou não. Eu joguei aqui pelo meu tablet e deu 10. Alguém tá vendo aí? Eu não vi, não vi nada aqui. Eu também não tô vendo não, cara. Jogue de novo aí, Caligari. É porque é pra eu morrer mesmo. Aí deu 10. Porra, 10. Aí, você tirou 10. Eu não acredito, tô vivo. Quando você tirou um 10, agora joga um insight aí, Caligari, pra gente ver se teu Deus pode falar com você. Eu até tô um insight pra ver se... Eu já tava preparado já pra não voltar mais. E eu, pra ser franco, se eu não tivesse tirado 10, por mim eu tinha matado teu personagem. Nem ia deixar seguir o roteiro normal. Assim, ó, como você tirou 17, teu Deus chega no teu ouvido você falando: você não pode morrer assim, meu discípulo. Honre o Deus do Trovão. Honre quem então, você é. Então me dê condições, porque esse dragão me estraçalhou, eu não tive nenhuma chance de derrotá-lo. Mostre-me o caminho que eu possa derrotar esta criatura. Ele para assim. Darei o poder. Por uma noite, você vai sentir o poder. Depois disso, só se chegar no nível 10... terá esse mesmo poder. Ouviu, discípulo? Ouviu, discípulo? Ouvi. Aí ouvi, nessa... tá.
Nessa hora, jogue um D20 pra gente saber que poder você vai receber. Uma bazuca, né? Pra dar um tiro nesse dragão, né? Agora jogue um D4 pra eu ver aqui minha tabela de poderes que eu posso te dar. 4, boa. Agora jogue um D100 pra saber quantos pontos de vida você vai receber. Eu tô dando oportunidade porque se ele não tirar o valor correto é o que ele não vai receber, né? 20. De repente, você vê que aquele mar de lodo, de sangue que tá o teu personagem, Calagari, se seca. Você vê que a lua que tá no alto, no céu, começa a se transformar, a bola que era escura e negra de sangue, começa a transformar em lua. Você vê que o chão começa a sair secando o sangue, você começa a ficar no chão e o teu corpo começa a se movimentar. Aí você vê que teu corpo começa a se restaurar com um poder divino, que você recebe mais 20 pontos de vida. Aí de repente, no meio do lodo, no meio do nada, você vê o Aldebaran pulando, correndo pra te pegar. E Aldebaran, você vê um brilho sair do sol, nascer da cabeça do corpo dele, brilhar e pro céu. E pro céu e toca essas estrelas. Tá? Esse céu toca na estrela, desce pro corpo do Calagari, né? E o Calagari sente que aquela massa que ele tinha na mão começa a brilhar. E o Calagari fica com os olhos assim, sabe aquele olho de relâmpago? Saindo faísca, Aldebaran? Obrigado. Me dá um roleplay disso aí, Aldebaran. Pô, agora eu tava basculhando na lama lá, né? Quando vi essa cena, eu fiquei espantado, né? Aí quando ele levantou ou não? Não sei. Levantou, ele tá levantando com os olhos, você sente que não é o Caligari que tá saindo ali. Aí eu pronto, então pergunto, Caligari, é você? Só faço olhar assim pro lado, balança a cabeça e olho de novo pro dragão. Balança a cabeça, o dragão balança a cabeça e não vê o dragão não, que ele tá dentro do buraco. Não, eu tô saindo do buraco. Tem que ficar lá, né? 2 metros de altura, você voa? Não, eu não vou. Ele pode caminhar normal. Caligari, eu vou declarar agora que você gastou todos os pontos de vida extra de save de jogador oficial. A partir desse momento, se o teu personagem morrer, você vai perder qualquer tipo de atributo especial, ou desejo, ou poder divino, por você ter sido um dos primeiros jogadores da Extreme RPG. Você não tem mais o save de vida do teu personagem. Se ele morrer, nos 3 save throw, acabou o personagem, você volta do nível 0 com outro personagem, em outra campanha, e o personagem Calagari pode morrer normal, passar os saves, não sobreviveu, morreu. Beleza? Acabou o save. Cada personagem da Extreme tem 2 saves de vida, né? Ultrapassou o limite já. E agora você sentiu o poder básico e daqui a pouco te passa o poder da tua massa quando você bater no... Você sente que tá assim, confiante. Você quer bater na criatura do mal. É isso que você sente, que a tua massa tá mandando você lutar contra o esqueleto, se conseguir, né? E agora segue o turno normal. Volta, passa a bola pra você, Tony. O que você vai fazer, Calagari? No teu movimento, que ação de combate você não consegue fazer. No meu movimento eu vou sair do buraco. Só tem 20 de vida que foi que você conseguiu. Isso, tá aí. Eu posso usar uma poção de cura? Pode, essa aí pode, não tem problema. Você não vai poder atacar a criatura. Cadê? Só uma pergunta. Como é que você vai sair de um buraco de 9 metros? É, isso que eu quero saber também. Eu também queria saber. Então se você não sabe, não sai. É, isso é um ponto. É esse dragão ignorante. Não, ele tá sendo certo. É ignorante mesmo. É só escalar, pô. Vou escalar, então. Sei lá, vou enfiar minha mão em qualquer coisa. Sair comendo areia. É, nesse tipo de situação, o terreno é difícil, né, Tony? Ele movimenta 1/3 o jogador pra sair? Faz o teste de escalar. Ele faz um teste de escalar com desvantagem, porque tu não vai conseguir segurar em nada. Tá meio assim, pela situação, tá muito impossível alguém escalar uma parede
montar num buraco, de 9 metros cheio de água. Lembra que tem um túnel lateral por onde o dragão passou. Isso, que tá mais ou menos uns 6 metros em cima de vocês. Mas tá aterrado então, o túnel. Mas nada é impossível. Faz então, o teste de escalada aí que eu aprendi que é D&D, a gente não pode colocar. Se tirar 20, impossível. Se tirar 20, você é o cara. Você conseguiu. Então eu vou fazer o seguinte. Antes de eu fazer isso, eu vou usar uma magia que pelo menos isso aí vai me dar alguma vantagem. Proteção contra o bem e mal. Demorou. Não tive chance. Eu saí apanhando que nem cachorro velho. Ok. Concentração até 10 minutos. Beleza. Mais alguma coisa? Toque o barco pra frente. Ah, já que eu não posso fazer a. Na minha vez, eu vou fazer a ação pra tentar escalar. Então joga aí. É agrupacia ou escalada? Escalada, né? Não, agora ele já jogou a ação. Mas... É, tá, tudo bem. Então vai, dragão. Chega, né? Chega. Você tá matando todo mundo, né, Tony? Ah, a gente já morreu. Você evitou o Leirudin. Isso. E o Rasgo. Passei, né? É acima de 10? Isso, passou, aham. Uhum. Opa! Tá 1-1, né? Tá 1, né? Parabéns, Lilian. 1-1, né? Tá 1-1. Um pela queda e um pela. Agora, Daniel. Só um pouquinho, você vai ter que jogar Save Throw também. Eu casto Santuário no Durotar. E toda vez que ele for atacado, o cara que vai atacar ele precisa passar num teste de resistência de sabedoria. Você virou, você enxergou o dragão, Daniel, por acaso? Aham, eu escutei um barulho da morte e você falou que então, a visão agora é normal. Então joga um teste aí de sabedoria 18. Ele 18? Passou, acho que não, na primeira vez. Então... Não, ele nem jogou. Ele passou no teste. Ele passou. Não, ninguém passou. Não, eu passei no teste também, tá? Eu joguei e passei. Ah, é, só o Doratran que passou. Mas por que esse teste, hein? Ah, é o Dorotar. É quando toda vez que você enxergar o dragão. Ah, não, sabedoria. Desculpa. Sim, negócio de medo, né? Sim, exatamente. Você tá amedrontado. É só na primeira vez que você enxergar o dragão. E se você não passar, você fica por um minuto. Os testes a cada minuto. Ah, já tá amedrontado por ele. Uhum. E vai durar um minuto, tá? Eu consigo castar Santuário no Durotar, não consigo? Aham. Uhum. Ah tá, o Daniel. Você não consegue se movimentar em direção ao dragão. Ok, eu casto o Santuário, venho pra cá, sim, e dou dois ataques no esqueleto de novo. Santuário é São Bônus, né? Aham. Uhum. É, não, um ataque só. Não, se Santuário você gasta uma ação, já gastou tudo. Não, Santuário é uma ação bônus. Ok. 23 acertou? 8. Sou eu? Uhum. É o Dorotar, hã? Eu tô vendo o Leirudin e o Raziel caído no buraco. Sim, com certeza. Você viu que ele brincou com os dois? E jogou os dois lá pra dentro do buraco, 3 metros de altura. Ok. Então. E o buraco tem tipo um caminho, um pouco menor, assim, com um pouco de terra também, que parece que vai pro leste. O Dorotar, ele coloca duas mãos no símbolo sagrado dele e começa: Moradin, Horus, Yendara, Horus, Kendra! Cara, você vê um martelo caindo do céu, diretamente no buraco. Quem tá lá cura cada um 13 pontos de vida. Boa. Boa, os caras tão vivos. Isso foi uma ação bônus, que eu canalizei a divindade. Eu vou usar o desengage, cara.
Vou jogar. É terreno difícil, tá? Então posso fazer o teste pra não tomar penalidade? Não. Terreno difícil. Eu tô aqui. Todo mundo curou 13? Aham. Todo mundo curou 13, tá levantado. Vocês estão dentro do buraco, eu imagino que eles... Que dá pra ficar vivo aí, por enquanto. Eu não sei não. Ah, agora? Vou escalar, já que eu vi que o Caligari já levantou. Vou escalar pra sair do buraco e vou fazer o um movimento duplo pra dentro da casa. Tá aí. Acredito que 22 consegue, né? Quanto é que é a dificuldade pra quando é muito difícil, Luiz? Desculpa, eu tava. Pode falar, Tony. É 25. Quanto que é a dificuldade pra quando é muito impossível? Assim, impossível é 30. Muito não. Difícil, 25. E difícil, 20. É, não, tá muito difícil porque a parede tá muito lodosa ainda. Já tá descendo um pouco de água. Tá complicado a expulsão dentro do buraco. É, como o buraco tem 9 metros, vocês vão ter que usar um pouquinho mais de esperteza. Né? Eu imagino que se você olhar o teu kit, você vai ter alguma coisa, tem uma casa, e eu mereço ganhar XP pela dica que eu dei. Só que eu tô achando assim, os jogadores estão jogando muito bem, mas estão esquecendo de usar muitas situações, assim, o Dorotá podia ter avisado seus colegas da presença maligna, o Altebaran fez excelente ação, mas não fez. Eu queria saber quem é que fez uma ação muito boa, que disse que não podia fazer uma ação porque não viu a criatura. Foi você, né, Dorotar, ou foi o Liliatri? Foi eu. Foi o Dorotar, né? Foi eu. É, mas também, naquela situação, eu interpretei o seguinte, eu tava prestando atenção muito no combate. Não, perfeito, ali. Era só para que eu anotei aqui, eu me esqueci de saber quem. Desculpa, continua. Aleluia! Dorotar, você ganhou um D300, pode usar um D300. Mas não vou falar o que é, tá? Você sabe do que significa. É a corda com gancho para jogar no teto da casa, eu já me toquei. Só que aí tem que fazer o gancho, tem que dar nó, demora. Ah, só você, deixa eu fazer. Vai lá, acorda aí. Ok, a criatura, o primeiro machado ali vai tentar atacar o Daniel. Tá olhando. Deu, acertei, passou 8, deu 12 de dano. Deve ter redução. O dragão aqui, ele tem vantagem nos testes de resistência. Maravilha, com machado. Ele vai tentar ver se ele consegue sentir motivação pra atacar o Doratran que tá com o santuário, certo? Aham. Ok. Tá, deixa eu dar uma iniciativa, né? Testes. Primeiro ele tem que andar até mim, né? É, não, primeiro ele vai ver se ele vai querer te atacar. O que ele tem que fazer? Constituição? Sabedoria, mais 7 dá 20. Quanto é que ele tem que tirar pra poder te atacar? 14. Passou, cara, tranquilamente. Passou. Então ele pega assim. E dá uns 2 passos praticamente. E já tá ali. Nem sequer precisou muito. Uns 2 passos só. Já pegou ali. E já vai chegar pra detonar. Vai fazer os ataques dele. Errei o primeiro, crítico. E o segundo deu 14, o terceiro deu 20. Podemos dizer que o primeiro anulou o segundo, Luiz? Pode. Empata. É, o primeiro, digamos que ele deu a mordida e foi dar a agarrada assim, e não conseguiu. Mas a segunda garra, mesmo assim, ele passou por baixo e conseguiu. E ele ficou um pouco nervoso com isso, cara. Então ele te tirou 21 de dano. 20 passa, né? Passa. É, só uma pergunta. Devido ao fato dele ter saído da nossa linha de ação, a gente não pode dar um ataque de oportunidade nele, não? Se você consegue atacar em 3 metros de distância?
Ah, não. Peraí, deixa eu ver aqui. A mais de 9 metros, né? Eles estão dentro do buraco. Mas eu, ele, não, esse buraco tem só 3. Ah, só 3? Mas ele não tava na nossa linha de... Ele tava dentro do buraco, a gente acerta. Não, ele não tava dentro. Ele tava com a perna, com as pernas, uma perna de um lado, outra perna do outro, em cima do buraco. Hã? Não dentro. É o jeito que ele para. Ele para com uma perna em cada extremidade do buraco. Ah, tá. É igual o cara ficar em pé em cima do sanitário. Ele tá mais em cima da gente. A não ser que vocês tivessem 3 metros de altura, daí eu até daria, mas se não. E ele vai gastar. Vou gastar um ponto de lendário pra te dar um ataque com o rabo. O que é esses pontos de lendário, hein? Eu não sei o que é, não. Explica aí. Ponto de lendário, eu acredito que os dragões têm. Mas os dragões geralmente têm alguns pontos lendários que eles podem usar por dia. Dependendo do nível do dragão e do estilo, ele ganha 1, 2, 3, 4, 5 que ele pode usar uma vez ao dia. Digamos. Se ele tem 3, pode usar 3 vezes ao dia. Se ele tem 2, pode usar 2 vezes ao dia. Beleza. E aqui o ataque. Deu 23 mais 20 de dano. Então deu 41 de dano. Ele usou 2 já na lendária? Não. Usei só um até agora. O anãozinho ainda tá de pé, cara. Depois que você deu essa rabada, o anãozinho bateu com o escudo e ele aguentou o impacto. Ainda tá de pé, ainda gritando pro Polite. Mas só uma pergunta: a ação lendária não pode ser usada só no turno de outra criatura, não? Não, acho que não. Se eu posso atacar com um rabo. Apenas uma ação lendária pode ser usada por vez e apenas no final do turno de outra criatura. Ah, bom, isso eu não sabia. Aqui pela ficha não diz isso, pelo menos. Tá aqui no chat aqui, eu peguei lá do livro dos monstros. Então anula esse 20 aí. Ó, tá bem, velho. Quem é que falou isso? Eu. Eu quem? Heiser. Olha, eu li, mano, eu tinha lido isso aí e tinha me esquecido, Heiser. Obrigado por ter lembrado. Tá. Só pode ser na vez dele, né? É, tem que ser na vez de outra criatura. Qualquer criatura, mas não pode ser na vez dele. É, isso aí. É porque é uma habilidade especial pra salvar outra, uma situação extra, né? É. No caso, seria meio que como uma reaction do dragão. É. Ok, vai lá. E outra questão que também tá no livro dos monstros, que pode servir pra uma situação futura. Teve aquele ataque elétrico do Caligari, eu não sei se foi visto daquela vez, mas Dragolite, ele tem imunidade a dano elétrico. Não, isso sim. Então ele diminuiu. Sim. Não, diminuiu, ele tem imunidade. Só que o personagem não sabe. Não, mas deu pra notar quando... Pelo roleplay, deu pra notar que ele era imune. Ah, sim. É a vez de quem agora? É a vez do... Perdão, do... Sou eu agora? Sou eu. Uhum. Quanto tempo passou? Só uma pergunta, do momento que eu morri até agora, quanto tempo se passou? Praticamente... 6 segundos. É, 6 segundos. Mas 6 segundos não é um turno? Sim, foi um turno. Da hora que eu morri até agora foi um turno só? Não foi uma rodada inteira, não? Não. Uma rodada inteira são 6 segundos. Uma rodada inteira. Cada são 6 segundos. Ah, achei que o turno fosse 6 segundos. Ah, beleza, então, tá valendo. Vamos lá. Por exemplo, se eu. Fala. Não, porque se... quando todo mundo joga é como se fosse 6 segundos. Às vezes eu confundo a rodada com o turno, mas deixa quieto. Ah, tentar sair desse buraco aqui, né? Qual é a altura do buraco? 3 metros. E eu consigo sair dele normal? Não sei qual é a tua altura de pulo. A altura de pulo é metade do deslocamento, né? Não, o pulo é... Deixa eu ver. Deixa eu ver. É porque meu deslocamento é maior, meu deslocamento é 10,5. Opa, deixa eu ver. Deixa quieta. É...
Eu sei que é, são duas opções. Uma é, é o valor da destreza, da força, vezes 30 centímetros. Eu acho que é o pulo em altura. Então pega 30 centímetros. E o outro é 3 mais modificador de força para distância, se eu não me engano. É isso aí. Ou é o valor, contrário. Valor de força vezes 30 centímetros? Isso, eu acho aí, que esse... Então, deixa eu confirmar aqui, só um momento. Mas aí, no caso, é... não caberia mais a perícia atletismo ao invés de um saltar normal, não? Não. Porque você tem, a gente tem que saber se você tem força suficiente para saltar. Ah, sim. Eu não tô achando saltar. Tô colando a regrinha agora, é só ali. Isso vale pros dois situação, né? Ó, em distância é força vezes 30 centímetros. Em altura é 3 mais modificador da força. Eu consigo. Consigo numa boa. 3 mais modificador de força? Uhum. E o modificador de força é mais 3, se eu não me engano. Deixa eu confirmar. Então você consegue. Ah, pular normal. Tem isso, vai vezes 2. Beleza. Saiu do buraco. Isso conta como ação completa ou posso fazer meu ataque ainda? Isso conta como 6 metros. Se te sobra movimentação. É, sobra ainda 4 metros e meio pra me mover. Tá em terreno difícil? Tem tudo isso? Eu tenho... 20 e poucos metros de... Ah, tá em terreno difícil ainda? Ficar aqui na borda do buraco. Ok. Vou tentar atacar ele mesmo. O dragão daquela olhadinha pra trás. Qual é o teu deslocamento? É 10, né? Meu deslocamento é 10,5. Então você gastou toda a tua ação pra soltar. Foi ação completa? Não pode atacar mais, não? Não. Você usou 6 metros... Saltou 6 metros praticamente. Você precisou gastar a atuação toda pra poder sair desse lamaçal, pra poder chegar em cima aí, se agarrar e sair. Só uma pergunta: a chuva tá pesada ainda? Não. Tá diminuindo. Falta 2 turnos pra acabar e pra secar um pouco o terreno e pra voltar a movimentação normal. Tô pronto. Boa, Tony. Ganhei um XP por essa que eu nem tinha me apegado esse detalhe. Caligari? Oi. Você, querido. Manda ver. Já? Pô, demorou tanto, né? Já tava até... Deu até tempo suficiente pra planejar a fuga aí do buraco. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho aqui duas tochas. Eu vou fazer tipo uma cruz, vou amarrar, porque eu tenho uma corda, né? Vou lançar e tentar acertar aqui na casa para tentar prender alguma coisa e a gente tentar sair desse buraco. Beleza, joga aí. Deixa você fazer tudo isso numa ação só. Pô, valeu. Tem corda, bebê? Agora... Tenho, com certeza. 15 metros. A minha corda, ela é de 15 metros. É uma corda de cânhamo. Beleza, a minha de seda. Esse então vai, 13 ou mais você consegue pegar em algum lugar. Não consigo pegar em lugar nenhum. Porra. Olha que 13 é fácil, hein? Você jogou, você viu que ela deu aquela enganchada, você fez aquela forçadinha, quebrou uma parte da madeira da casa, assim, e caiu assim a madeira. E você falou, nossa, não deu agora. Não bateu nenhum vento assim pra empurrar a corda mais profunda assim da casa? Dessa vez não, com 10 não. Tua vez, Lildrin. Tá, uma pergunta. Na hora que o bicho tá acabando de sair do buraco, tem como agarrar da cola dele pra sair do buraco? Só se você tivesse 6 metros, mas assim não. Tá, mas ele tava com o pé em cada, a cola fica pra baixo, não fica? E você tava morto. Tá, mas na hora que ele saiu, eu já tinha sido ressuscitado, não? Sim, mas você ressuscita assim. Ai, o que tá acontecendo? Não é aquele negócio, ressuscitei, pau, vamos dar porrada. Tem lógica, por favor, né, gente?
Você acabou de ressuscitar da morte, velho. Você já quer chegar e sentar na janela. Aí força, né? Ué, vai que cola, tem que ler meu selo. Olha que eu cancelei um grupo que eu ficava pensando assim como você, cara. Eu pego minha corda, amarro no meu martelo, que eu não tenho gancho, e jogo em direção ao Raziel ali. Ok. Joga lá. Faço 8 ou mais, ele consegue pegar, ele consegue ver, consegue pegar e tudo. E te ajudar. O que eu tenho que jogar aqui? Joga... É força? Atletismo ou acrobacia, o que você tiver maior aí, o negócio. 8 ou mais, é super fácil. Eu tive 17, ele conseguiu pegar e tá te ajudando. Qual é o teu deslocamento? É 10,5. 10,5? Tá te ajudando a subir, vocês conseguem chegar ali os dois juntos ali nesse mesmo turno. Considerar que você amarrou rápido assim e jogou a corda rápido. Eu tenho mais meu bônus action ou já, na, ou já não, gastei já, tudo? Já gastou tudo pra amarrar, pra subir, pra jogar e pra tudo. Tá. A não ser que você tenha aquele surto de ação. Mas mesmo assim, você acabou de acordar da morte, não sei se... Vai. É, que eu tenho só o bônus pra poder andar mais só. Ok. Mas Daniel? Gastei tudo pra subir. Eu você viu olho pra cima... E quando o dragão se aproximou de você, você tá com mais medo ainda do dragão, cara. Só joga um teste de concentração aí. Só pra saber se você vai conseguir ficar com medo e concentrado ao mesmo tempo. Como deve assim, uma. Concentrado? É por causa do santuário. Santuário não é não. Concentração, não. Ah, não é? Então esquece. Não. Perdão, achei que fosse concentração. Não precisa jogar, então. Ah, eu preciso jogar. Isso aqui é pra amedrontado. Beleza, ainda tá amedrontado então. Eu. Com aquele medo interior, viro pra cima e falo: seguirei seus conselhos, minha senhora. Aponto meu escudo pros dois mortos-vivos, pronuncio umas palavras em alguma língua sagrada. Sabe pronunciar agora e casto canalizar divindade e expulsar os mortos-vivos e corruptores ao meu lado. Precisam fazer um teste de sabedoria, senão eles são expulsos por um minuto. Ok. Dificuldade 14. Pronto. Seu dragão deve ter um bônus de mais 30. Não, ele tem bônus de mais... Ele falhou. Ué. Ok, ele vai gastar um teste... Resistência lendária. Ele vai gastar um teste lendário para anular esse negócio aí. Pra anular ou fazer outro teste? Não, pra anular. Nossa, é assim mesmo? Não é igual a inspiração? Se você falhar no teste, você Perdão. Pode escolher simplesmente passar. Isso, deixa eu só jogar. Como eu lembrei que ele tem. Lembrei que ele tem resistência. Deixa eu só jogar aqui um outro. Mas esse é o dragão do Choke Nord, vocês não estão vendo aí. Esse dragão é muito ninja, velho. Eu tô apaixonado por ele. É um dragolite, cara. Por mim eu corri e valeu o valor. Ele gastou a parada mesmo. Lendário pra finalizar o efeito. E ele tá começando a agarrar um olho de você, cara. Daniel, cuidado. Percebeu que você tentou fazer algo com ele que ele não gostou. Opa! O Dorotar, ele coloca a mão no símbolo sagrado dele e manda: Moradin, Furus, Arain! Eu castei curar ferimentos e level acima, tá? Eu tenho mais um D8 aí. Ok. Vai fazer algo depois? Curei meus 20. Uhum. E o Dora vai andar, cara. Vou andar até aqui, ó. Beleza.
Pode ficar meio que na frente do da criatura pra ela não passar e o cara lá não conseguir bater nele ao mesmo tempo. Tá fazendo meio que uma linha de defensiva. Ok. A vez do Aldebaran. E depois do Aldebaran a gente vai fazer uma pausa. Mestre, minha mãe passou aqui do lado, eu tive que tirar o fone. Você falou alguma coisa comigo? Não. Não. Aldebaran, pode jogar. Vamos lá, Aldebaran. Vou pegar minha corda também, peguei o pé de cabra, e o nó e vou jogar. Manda ver. Qual é o teste mesmo, de quê? É... Quanto é que eu tinha colocado? 13 ou mais? Alguma coisa assim? Atletismo, né? É? Ou acrobacia? Não, atletismo nesse caso. Atletismo. 13 ou mais. 13 ou mais vocês conseguem enganchar em algum lugar. Vai lá, Debaran, tira 15. 13. Conseguiu enganchar. Você começa a puxar, só que 13, cuidado. Vê como é que vocês vão fazer aí depois. Você vai começar a subir agora, terreno difícil, 9 metros, seu deslocamento tá quanto? Meu deslocamento é 12. É difícil. É, você consegue subir 6 metros, assim. Vai subindo, por enquanto. Beleza. Só você na corda, por enquanto. E... Não é, um de cada vez. Que bom que você pensa assim. E a vez dos bichinhos. E a gente vai fazer uma pausa pra gente cortar um pouco esse negócio. E a vez do Luiz. Joga aí, Luiz. Faz a pausa pra gente. Quem diria, hein? Um dragão lixo, galera! Eu acho que quem esperava ter uma criatura dessa num combate mortal no nível 14 aí, o personagem da oficial da Extreme, Calagari morrendo, perdendo todos os bônus extra de vida que ele tem, gastando os poderes, Mestre Tony fazendo buraquinho no chão, enfiando covinha, o buraco do dragão lixo já é pra cavar os túmulos dos adversários. A gente volta na próxima aventura, pessoal, que será o nosso próximo bloco 2 desse combate. Acompanhe, deixe seus comentários, deixe seu curtir, né? E lembrando que... Ah, o nível de desafio... Gente, os níveis de desafio da aventura de hoje são bem superiores ao nível normal. Temos uma tabela especial no Extreme, porque nós temos que ter emoção. É que tem que ter desespero, sangue na veia. O jogador tem que pensar, senão tem que morrer. O jogador que não pensa tem que ser, como diria o meu antigo colega jogador Luciano, tem que ter caveira, decepar a cabeça. Até a próxima, pessoal. Extreme RPG com vocês, hein?